Suínos e suínas do Brasil e do mundo! Esse é o canal Porcaria. Eu sou Rodrigo Tedesco e sejam bem-vindos a mais uma edição finalista do Cafezinho! As lives espertinas aqui do seu canal Porcaria, onde a gente dá uma paradinha na correria, aquela quebrada na sua rotina, pra juntar os amigos, passar um cafezinho fresquinho e comemorar mais uma final da Sociedade Esportiva Palmeiras, Palmeiras e Palmeiras. Então você se prepare aí, porque serão 2 horas de muita palestrinidade na sua tarde. Nós vamos falar de tudo que envolveu a partida de ontem aí, que levou mais uma vez o Verdão à quinta final, dessa vez do Campeonato Paulista. Vamos falar de tudo que envolveu esse jogo, vamos analisar onde acertou, onde errou, comentar de mais um momento histórico do Endrick na carreira dele e no futebol do brasileiro e pro Palmeiras. Então você já chega aí deixando o seu like, chega metendo o dedo no botão, compartilha o link do cafezinho com o maior número de porcos que você conhecer para virem aqui comemorar aí com a gente e analisar e cornetar mais uma final da Sociedade Esportiva Palmeiras. Bota a aguinha pra ferver, separa o pãozinho de queijo, o biscoitinho, chama os porcos lá, ó. Tá começando o cafezinho, pô! Então, bora começar a nossa resenha aí, que hoje a bancada tá recheada, hein? Vamos começar por ele, porque afinal de contas nós estamos em transmissão simultânea no canal Porcaria, no portal da Voz Alviverde, também no canal do DJ Bruno Matos, que apareceu aí depois de uma temporadinha aí, mais uma na Industrial, e também aí hoje nós estamos ao vivo no canal do convidado de hoje, que é o Terceira Academia Podcast. Então você que está chegando aí por aí pelo Terceira Academia, também já se inscreve no Porcaria, no PVA e também no canal do DJ. E você que está em um dos 3 canais, vai lá e se inscreve no Terceira Academia Podcast. É porco ajudando porco. É a mídia palestrina ficando cada vez mais forte aí com a ajuda de vocês. Então vamos chamar aí na nossa bancadinha de hoje o rei das manhãs palestrinas, o velhinho do Potocas, o Danilão do PVA. Fala aí, ô Danilão, tá melhorzinho? Dá uma boa tarde aí, ó, pra essa cambada de ressaca. É isso aí, Rodrigo Tedesco. Boa tarde, família do Portal da Ouro Verde, do canal Porcaria Plus, do canal do DJ, do Terceira Academia Podcast. Cara, uma ressaca realmente ali de um jogo não muito bom da Sociedade Esportiva Palmeiras, né? Mas o que valeu a vaga, então... É, a gente bebeu pra caramba ontem pra ver o jogo do Palmeiras. O que o Palmeiras faz, hein? A gente que tem já é acostumado a beber, o Palmeiras faz nós beber pra caramba. E nós já tô pensando em beber domingo, porque domingo é Páscoa e domingo tem nossa, final. Nossa, você, cacete. Eu não bebo igual você. Não, é eu e meu fígado. É nós, eu falei, eu e meu fígado. Ah, entendi. Vocês são uma dupla, né? É, aqui é a dupla aqui. Hoje ele tá ainda funcionando um pouquinho. Eu fiquei sabendo que ele tá meio puto com você. Ele fala, porra, que parceria caracu. E você que entra com a cara, ele não tá muito feliz, não. Não, é verdade ali. Mas é isso aí, apesar do pós-jogo, ontem terminado pouco, 2 horas, fizemos uma manhã palestrina hoje, 10h20 da manhã ali pra galera. Sensacional, trocamos aquela ideia de Palmeiras. E vamos trocar a ideia de Palmeiras nesse feriadão, né? Nós que é youtuber aí não tem feriado, não. É dia sim, dia não. A gente fala do Verdão, né, Rodrigo? Então deixa o like aí pra gente aí, para fortalecer o nosso trabalho aí, se inscrevam nos canais ali. E pelo que eu vi ali, eu tenho que só falta 20 porquinhos ali pro canal do Hélio ali, bater os 2K também aí. Então vamos dar uma força aí no decorrer da live para ele bater esses 2.000 em live hoje aí. Pô, pelo amor de Deus, se falta 20 porquinho, por aí. Nós já temos aqui mais de 170 aqui acompanhando aí com menos de 10 minutos de live. Se não conseguir bater esses 2K... durante o cafezinho, é uma vergonha pra mim, pro véio e pra vocês da audiência. Pelo amor de Deus, hein? 20, cara, pra ir lá e se inscrever no canal do cara. Pelo amor de Deus. Ó, vamos trazer aí pra bancada ele, que é a reserva lisérgica psicotrópica da nação brasileira, o DJ Bruno Mendes. Fala, DJ. Bora! E aí, foi quebrar tudo na Industrial ontem? Aí, nada de pós-jogo.
Nada, nem tô bebendo, não sou mais alcoólatra igual o Danilão, esse cidadão aí. Mas boa noite a todos. Boa noite não, boa tarde, Tedesco, boa tarde, Danilão. Galera, boa noite, não, né? Comer... O cara parou de beber e tá agora assim, ó, Tedesco, como que ele tá fazendo galera, agora? Galera do canal do PVA, galera do canal de... Vamos que vamos chegar aí no like aí. Deixar o like aí nos três canais, aí, enquanto não chega o Elião. Se inscrever aí nos três canais, vamos que vamos resenhar. Mais uma final, hein, TDS? Mais uma final, um jogo duro. Vamos resenhar bastante aí. Não participei ontem do pós-jogo, mas vamos resenhar bastante. Mais uma final. Hoje já teve ali agora o encontro dos técnicos, não sei se você viu, dos dois árbitros já confirmados, os capitães aí, também do Palmeiras e do Santos. E continua sendo um péssimo momento para ser rival do Palmeiras e um péssimo momento para ser ex, hein, TDS? E um péssimo momento para ser ex, hein? Ontem no primeiro tempo lá, Enzarada saiu da toca. Começou a falar tudo, lógico, com merecimento, o time tava muito mal. Mas é engraçado, quando o Palmeiras ganha, depois eles somem, entendeu? É engraçado. Aí eles aparecem, falam de contratação do Mundial. O Mundial é só ano que vem. Vamos aproveitar. No meio do ano que vem. Os caras não têm o que falar. Mas é isso aí, vamos resenhar bastante aí. Mais um cafezinho finalista, mais uma final desse time histórico, a terceira academia. Vamos que vamos, tamo junto, é nóis. É nóis, bora. E pra gente completar nossa bancada de hoje aqui, o nosso convidado aí do Terceira Academia Podcast, o nosso Elhão aí, ó, que também é membro aqui do canal Porcaria, e daqui a pouco nós vamos postar o link da live pros membros participarem. Elhão, dá o seu boa tarde aí, ó, pra essa cambada de Betinho faz gol em final. Nossa, Betinho, que lembrança do Betinho. Boa tarde, rapaziada. Boa tarde, Danilão. Boa tarde, DJ. Boa tarde, galera do chat, né? Então, aquele pedido para se inscrever nos canais aí, em todos os canais. Nos quatro canais. Para mim, mano, faltam só oito aí pra gente chegar a 2008, mano. Então, oito. Tô louco, aí não. Aí não dá nem para pensar em não chegar em 2000 até o final do cafezinho. Então, quem puder se inscrever, ativa o sininho aí e segue a gente. O link aí no privado aí, ó. Manda o link no privado que eu vou jogar no chat. Eu tô colocando aqui, pode deixar. Boa, já vou colocar aqui já. Bom, ontem um jogo duro, precisamos de um pouco a mais de álcool para anestesiar o primeiro tempo do Palmeiras. Estamos hoje de ressaca, recuperados e devidamente hidratados para analisar 100% são aí o que foi esse jogo do Palmeiras aí. Mais uma final, quinta final seguida, um marco histórico para o Palmeiras, um marco histórico também para o Abel Ferreira, que se eu não me engano é a 14ª final aí, que o Abel... disputa, certo? Então vamos resenhar de Palmeira aí, rapaziada. Então bora e vamos dar uma moralzinha aí pra toda a galerinha do chat aí, você que tá chegando agora, vou lembrar você mais uma vez de já deixar o seu like, se inscreve aí nos três canais e posta aqui no chat, nos quatro canais, e posta aqui no chat aí, ó, a região da onde você está falando, pra gente mandar um abraço. Eu gosto muito aí de quando vocês postam a região aí pra gente, primeiro porque a gente tem uma ideia, né, da onde tá chegando, né, com quem que a gente tá falando. E também acho legal, porra, pra gente poder mandar um abraço aí pra todos os cantos do Brasil. Então bora aí, ó. O Cleitinho já chegou aí falando que o Borginha colocou o porco na final. Ah, o Borginha, hein? Ah, o bijuteria da base. Meu Deus do céu, hein? É o Baby Bagre, É o Baby Bagre. Nós enganamos o Real Madrid, viu? Ó, o Carlos Augusto Mendonça dando boa tarde aí pra galera. Já deixou seu like. O Célio Oliveira aí, ó, também que é membro aqui dessa pataquada. Também já deixou o seu like, dando boa tarde. Cambada de karaokê da tia Leila. Verdade. Que bagulho feio. Que depois nós vamos falar disso daí. Boa tarde, porcão, Danilão, Alemão, carne barata, Elhão e etc. Ó, o Sergião Peguim também dando boa tarde pros porcos e porquinhas. Estamos na final, seus cambada de cortiça. Verdade, ontem foi na cortiça, hein? Avante Palestra, direto da terra da garoa. Rio Grande da Serra, em São Paulo. Avante Palestra, um abração aí pro Sérgio Peguim. O Converde também já tá aí, o Resenha do Marcelinho. Ó, o Sérgio lembrando você de deixar o seu like, se inscrever nos canais. O Spike também já tá por aí. O 1BT já chegou contra a sereia, Breno Lopes nela. A Jéssica Ziloc, é Fashionably Late. É um atrasado, né, charmoso, pô. O Bruno Moura aí, ó.
mandando aquele, sempre aquele quando surge da Tupi Leste, um abração aí pra ele também. O Urli Guilherme mandando o seu avante, Roberto Sofia já tá aí também, palavra do senhor, um palmeirense mandando aquele avante pra galera, o Edson Bispo. Boa tarde, Tedesco, vamos mais uma vez pra final do Campeonato Paulista, aqui de Bertioga, avante Palestra. Aquele abraço pros porcos de Bertioga também. O Thiago Mengele já aí, ó, boa tarde, porcada, like 42, estamos agora com 113. Vamos bater os 250 para fazer uma homenagem. O Guilherme Samuel, o Alexandre também. Até agora, nada do Abel responder meus directs para comer a minha mulher. Esse aí, esse é o verdadeiro socialista. Não, esse é o verdadeiro socialista. Tá de parabéns. Aqui, ó, o Guilherme Samuel dando boa tarde para todo mundo. Júnior Souza, mais uma vez, nosso menino da Disney salvando o Pardal. É, é isso aí mesmo. O Potente Alviverde, imponente, direto de Fortaleza, no Ceará. O Joel Meira tá por aí também. Abraço, Joel Meira. O Felipe Moraes também já chegou. O Zete Danilão de ressaca, para variar, sempre, né? O Cleitinho também de ressaca. Mônica Gomes, boa tarde, meninos. Boa tarde, Mônica. Um abração para você. O Maurício Casanello também mandando aquele avante Palestra. O Silva Newton, boa tarde, lembram quando falei sobre o Novo Horizontino? Palmeiras passou, é verdade, mas não mereceu. Ah, não mereceu. Não mereceu. Nós fizemos um gol de mão, ou um impedido, ou um roubado, ou de um pênalti inexistente, ou os caras fizeram dois gols e nós anulamos, fizemos o juiz anular injustamente. É? Me explica aí. Me dê argumentos que provem que o Palmeiras não mereceu a vitória de 1-0, que aí eu passo a concordar pra você. É, enquanto você pensa aí nos argumentos, vai morder seu pai na bunda. O Amor é Verde aí, ó, dando boa tarde pros amigos. O Clóvis também, a Dilma Maciel, os secadores estavam secando e tomaram no rabo. Quem mais aqui, ó? Caíco Silva dando boa tarde aí pra todo mundo. Deus abençoe a todos, Deus abençoe você e sua família também. Quem mais que é aqui que eu não mandei um abrete? O Fábio Pepe dando boa tarde pra porcada. Também temos o Ronaldo de Suzano. Aquele abraço pros porcos de Suzano. O Júnior Souza. Calma aí, DJ. Menino da Disney salvou o Pardal mais uma vez. Vamos ver. Tá bom. Quebrou o moleque. Foram embora? Quem vai... Não sei o que você tá falando. Mas o menino da Disney ficou 75% do Campeonato Paulista fora. E a gente chegou na final do Campeonato Paulista invicto. Sem o menino da Disney, ele é espetacular, ele é sensacional, ele é diferente para um canário de asas, mas esse time sem ele funciona também. Quem mais aqui, ó? Ó aqui, ó, o canal do DJ, o DJ lembrando, cadê? Eu não tenho... Ó aqui, é esse aqui, ó. Ó o link aí, ó, pra vocês se inscreverem aí no Terceira Academia Podcast, beleza? Se inscreve aí que, pô, tem que bater esses 2.000 inscritos aí até o final. Faltam só três. Faltam só três. Olha aí, ó. Três porquitos, porra. Ó, o palmeirense fanático também tá aí. O William Silver já chegou. O Geraldo Polezer, falando de Cerquilho em São Paulo. Porra, eu tenho um amigo de Cerquilho, o Barnabé. Ele é apresentador aí de um canal de Sorocaba. Faz o quiz. Ele gosta de polvilho, né, Daniel? Acho que é no SBT de Sorocaba. Puto, Barnabé. Um abraço pro Barnaba, aí, que por sinal... Ele é palmeirense também. Quem mais aqui? O Química Mauricião aí, ó. Fala aí, seus penta finalista do Paulistão. O Márcio Spurs aí dando boa tarde pra porcada. Cinco finais. O Nico, ó. Boa tarde a todos. Tedes, torcer pro Palmeiras é uma grande moleza. Não, isso, essa frase é de trica. Não é moleza, não. Não é, não. A gente tem que ir lá e gritar Palmeira, tem que se dedicar. Moleza não é, tem não. Tem que vir, viu? Aqui, cornetar. Não tem moleza, moleza. Não. Quinta final consecutiva e rumo ao tricampeonato. Quem mais que eu não mandei um abraço? Davi Souza, alô Tedes, estou aqui de Monte Alegre, no Pará, curtindo a passagem para a final. Um abração aí, ó. Quem mais que eu não mandei? Wesley Barros, boa tarde Tedes, resenha top. O cheirinho tem inveja dos verdes. É verde a cor da inveja, pô. Não é só o cheirinho. O Chicão aí, ó, também direto de Água de Lindóia. Não, próximo de Água de Lindóia, ele está em Socorro. O Paulão de São Carlos também mandando boa tarde. O Max Raiman também tá por aí. Bom, manda as cidades aí que nós vamos mandar uns abraços para as cidades. Ó, o Adriano falando de Pirassununga. DJ Bruno Metz,
Final de contas, você que não pôde participar aqui, queria saber o que você achou dessa classe, né, ontem no pós-jogo. DJ, para você que não sabe, participa sempre nos pós-jogos também. Também são transmitidos simultaneamente no canal do DJ. Se inscreve, Katsu. Ô, DJ, o que você achou do jogo aí? Você achou que o Palmeiras também não mereceu a vitória? Não foi merecida a vitória. Ah, esse Vanito é um esse é Enzo mesmo, esse é carteirinha registrada. Mas é isso aí, Teles, jogo difícil, né? Tava claro que ia ser assim, né? Porque o Novo Horizontino aí fez uma das melhores campanhas aí, deu trabalho, empatou com a gente, ganhou do Santos, ganhou do Gambá, tirou o São Paulo, né? Tirou ali os rivais aí, os grandes, vamos dizer assim, né? E é um time bem treinado ali, um time bem postado, principalmente na parte defensiva. Até o Abel falou ali muito bem ali, acho que é o Diego Iwata, se não me engano, fez uma pergunta na coletiva, né, para ele. Muito interessante. Muito interessante, porque normalmente os caras... Muito boa a pergunta do Diego. Melhor pergunta cara, da coletiva dele. Porque os caras ficam perguntando pro Abel lá, não sei o quê, sabe, meio que tirando foto. Foi a única pergunta ali, pelo que eu vi na coletiva, meio que tática, né, que às vezes o Abel até gosta. Só que aí, enfim, ele explicou por que o Endrick estava voltando para receber. Então, realmente, o Novo Horizontino marcou bem. O primeiro tempo até jogou melhor. O Palmeiras estava encaixotado pela marcação, né? E foi uma coisa bem interessante também que no intervalo, não sei quem falou, eu estava vendo pelo menos pela TNT, porque o Novo Horizontino, ele marcou muito bem, não deu espaço para o Palmeiras, vamos dizer assim. E no segundo tempo, parece que eles cansaram um pouco. Isso aí ficou meio... Eu pelo menos percebi que eles não conseguiram manter a mesma intensidade do primeiro tempo. E é uma coisa que acontece muitas vezes com os adversários do Palmeiras. Primeiro tempo, os caras marcam. Cara, o condicionamento físico do Palmeiras tem que tirar o chapéu. É um time que é ali... Para você acompanhar o Palmeiras em um tempo, cara, é muito difícil. Dois tempos, então, cara, é praticamente impossível. Por isso que normalmente o Palmeiras, a maioria dos seus gols ali... Se a gente pegar, o time consegue fazer ali uma boa marcação no primeiro tempo, e o Palmeiras sempre no segundo tempo faz um, dois, até mais gols. Acaba fazendo gols no final das partidas. Então, realmente, aí abriu, o Novo Horizontino abriu e o Palmeiras melhorou, voltou melhor postado ali. O Novo Horizontino um pouco mais cansado, mas o primeiro tempo foi duro. Né? Não concordo com o Silva Newton, mas realmente o Everton fez duas lindas defesas ali. O Everton sempre decidindo pra gente. Quando precisa, obviamente, ele vai falhar, ele não é perfeito. Né? Mas o Palmeiras melhorou e depois que fez o gol, até o próprio Abel falou na coletiva também, né? Que tava com peso, o Palmeiras tava sentindo nervoso, os jogadores, ele mesmo falou. Fazia tempo que o Palmeiras não jogava com 40 mil pessoas e olha como faz diferença. Ele falou que os jogadores estavam nervosos no vestiário. Cara, então são vários fatores. Se a gente pegar, a gente acha que futebol é um negócio simples, né? São vários fatores. Teve o gramado também, querendo ou não, o Palmeiras não estava acostumado. O Palmeiras ficou dois meses aí jogando lá em Barueri e dava para ver visualmente que era outro tipo de futebol, Teres. Não sei se você percebeu lá em loco, lá no estádio, a bola estava rolando melhor, pelo menos comparado aos outros jogos no próprio Allianz Parque. Então são vários fatores ali que acho que prejudicou o nervosismo também de uma semifinal, né? O próprio Abel comentou também sobre que o Novo Horizontino era o franco atirador, isso aí teoricamente fica mais fácil pro time adversário, mas tirar o chapéu ali pro time do Novo Horizontino marcou muito bem, só que depois que o Palmeiras ali ficou um pouco mais tranquilo, jogou, poderia até ter feito mais um outro com o Rony, que entrou até que bem, Gabriel Menino, se não fosse Fominha, poderia ter tocado de lado, tentou chutar, né? E isolou a bola, mas gostei da partida do Aníbal, acho que fez mais uma grande partida, o Endrick decisivo, o Flaco Lopes não apareceu tanto, mas o quanto ele tá jogando pro time, parece que tá no seu auge ali, deu um passe pro Endrick, uma outra de cabeça que o Endrick quase chegou, mas gostei da partida, Marcos Rocha também muito bem, Luan, pô, o quanto tá jogando o Luan, né, hoje, felizmente ou infelizmente, o Gomes é banco hoje do Palmeiras, né, o Zé Rafael um pouco apagado, Veiga muito bem marcado, mas de resto gostei bastante da partida do Palmeiras, uma partida difícil, estava na cara que ia ser difícil, mas tirar esse peso aí agora, vamos para a final, aí mais uma final contra o Santos, Tedesco. É isso aí, bora, vamos ver o que a galera do chat falando aqui, né? Mandar um abraço para umas cidades aí, análise do DJ, e logo mais nós vamos ver a análise do Elhão aí, ó. O Djalma aí, ó, saudações ao viver, diz o Espigão
do Oeste, aqui em Rondônia. Aqui não, né? Lá em Rondônia. Um abração aí pra todo mundo aí no, em Rondônia, lá em cima, hein? No Espigão do Oeste. O Francisco Carlos falando de Palestina aqui no interior de São Paulo. Presente mais uma vez, uma feliz Páscoa pra todos, especialmente para a Rolaine do Danilão. Lógico, porra, esse aí é a primeira Páscoa do Danilão depois de casado. E esse ano ele vai ganhar dois ovos de Páscoa aí. A mulher dele, vai dar, a esposa dele vai dar dois ovos, vai presentear ele com dois ovos de Páscoa. A minha vai me dar só um ovinho, né? Já comprou já um chocolatinho. Delícia da... Não vou dar falar a marca porque não paga aqui. Mas Danilão é privilegiado. Ele vai ganhar dois ovos da esposa dele aí nessa Páscoa. Aqui, ó, o Juliano Rocha, direto de Swindon. Um abração aí pra todo mundo em Swindon, nem sei onde é. E o Cláudio Lopes tá falando em Connecticut. Um abraço pra todos, porco de Connecticut aí. Os brasileiros lá, a minerada que tá lá no, na gringa, eles falam Canérica. Não, eu vou pra Canérica. Tem um amigo meu que mora em Canérica. Um abraço pra todos, porco aí de Canérica. O Maurício aqui falando que o golo foi ataque de manual. A Dilma, Danilão, tá dando sol aí, porque aqui não está não, na Zona Oeste. É, veinho aí de ressaca, né? Outro que tá de ressaca é esse picareta aí, ó. E já vamos comemorar que bateu os 2 mil inscritos aí. Obrigado pela força aí, porcada. E Elião, já fala aí a sua análise, aí o seu resumão do jogo, o que você achou? Boa, primeiramente aí agradecer a galera aí pela... Pra atingir essa marca, o espaço aí, Tedesco. Danilão, parceiro e DJ aí também, mano. Muito obrigado. É nóis, tamo junto. E assim, agora falando do jogo, no pré eu tinha alertado ou me incomodou um pouco do Novo Horizontino jogar com um esquema mais ou menos espelhado do jeito que o Palmeiras joga, né? Três zagueiros, né? Ele até comentou isso aí, né? Desculpa te interromper, ele comentou na coletiva que o Eduardo Batista é um cara que lê, porque ele deu a entender que o Eduardo lê o livro dele, que né? Ele lê o livro, né? Ligeiro. Né? Eduardinho é ligeiro. O português aí... é foda demais. Aí, assim, aí já me incomodou um pouco, porque eu não gosto quando o outro time vem com o esquema espelhado contra o Palmeiras. No primeiro tempo, cara, a dificuldade que o Palmeiras teve foi nítida, né? O Everton fazendo duas defesas muito boas ali que salvaram o Palmeiras e assim, o Zé Rafael não tava bem, a bola não rolava no meio campo, o Veiga tava um pouco escondido. Então, o primeiro tempo realmente teve muita dificuldade. E aí, no segundo tempo, mano, pra mim, me soou estranho o Eduardo Batista fazer uma alteração. Ele entra com o Danilo Barcelos, que é um cara um pouco mais pesado, um pouco mais velho, sem tanta velocidade. Nesses 15 minutos, o Palmeiras ganha o meio-campo e acaba fazendo gol. E aí muda um pouco o cenário do jogo. Aí o Palmeiras tem um pouco mais de controle, um pouco mais de chance. E o Endrick, cara, a estrela do moleque brilhou demais essa semana, seja na seleção, seja no Palmeiras, né? Então, tivemos dificuldades, né? Eu discordo um pouco aí do que o Sivanilton falou, que o Palmeiras não mereceu, porque assim... Futebol não é merecimento, mano. Não é quantas vezes você chuta a bola no gol, quando você tem mais de posse de bola. É bola na rede, mano. Quantas vezes os caras acham que é. Os caras acham que é ginástica artística, isso, tá ligado? Que aí o nego vai lá e dá nota. Ou surf, que é subjetivo, o cara vai lá e dá uma nota. Não é nota. Futebol ganha quem puser uma bolinha a mais dentro da casinha do outro. Acabou. Exatamente. É esse o objetivo do jogo. Quantas não é pentear a bola. Quantas vezes o Palmeiras não perdeu para o Corinthians chutando 30 bolas no gol? 30 bolas no gol. E perdeu de 1 a 0, cara. E aí não foi merecimento do Corinthians? Soube sofrer, se defendeu e a chance que teve, guardou, cara. Então, assim, tivemos dificuldade, a gente tem que apontar isso, né, na nossa análise. Mas o importante é que estamos na final. E aí, na final contra o Santos, são outros dois jogos completamente diferentes que... Que aí é só, tipo assim, não vamos colocar muito do histórico dentro de campo, né? Eu prego nessa tecla aí que histórico não entra dentro de campo. Você esquece o que você fez nos outros jogos, é um jogo completamente diferente. Não, o Abel consegue tirar isso e eu também tento tirar isso aí de não ficar me gabando ou... Ah, olha o histórico que a gente tem contra o Santos. Histórico não vai colocar bola na rede, não. Quem vai colocar bola na rede são os jogadores. De forma alguma. É isso aí, mano. É isso aí. Ó, o Cláudio Lopes, ó. Creio que todos concordam que foi uma partida muito abaixo nossa. Lógico, foi o primeiro tempo foi horroroso.
Foi horroroso. Mas o Abel ainda veio na coletiva e explicou o que, que aconteceu e o motivo de ter sido. Até ele chegou na coletiva e falou: jogamos mal, foi uma merda, e foi uma merda por causa disso, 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 mérito do adversário. E é verdade, cacete, a gente não joga contra ninguém. Por mais que seja só o Novo Horizontino, como falaram aqui, ganhou da Trica, ganhou do Gambá, ganhou do Santos, empatou com a gente no primeiro jogo do campeonato. Então, dos times do interior, é o melhor que tinha aí. É. Então, ele explicou o que, que aconteceu. Foi uma partida horrorosa. E ontem, no pós-jogo, a gente falou. É impressionante também como pausas longas fazem mal para esse elenco, cara. Toda vez que tem uma pausa longa, o time volta jogando mal. Toda vez. Eu não lembro de uma data FIFA, data não sei o quê, Copa América, ou recesso de algum catsu que seja, por qualquer motivo que seja. Eu não lembro do Palmeiras ter tido, sei lá, 10 dias para treinar e no jogo que volta tá voando. Não. Sempre no jogo que volta de uma pausa dessa, os caras ainda estão meio... panguando assim, e o português igual um louco na beira do campo tentando acordar os caras. Sempre que volta é assim. E ontem não foi diferente. Venho, quero saber o que você achou do jogo aí, pra quem não acompanhou o pós-jogo. É isso aí, Rodrigo Tedesco. Cara, o Palmeiras volta com aquele time, né, que enfrentou a Ponte Preta, né? É igualzinho, de 1 a 11 ali. E só que cada jogo é uma situação, né? A Ponte Preta foi um adversário e o Palmeiras ali acaba ali fazendo gol no começo da partida e tá facilitando um pouco. Ontem, contra o Novo Horizontino, não, vocês colocaram bem. A gente tá falando assim, jogou, é o Novo Horizontino. É, mas o Novo Horizontino, Tedesco, ele já tá fazendo um trabalho muito bom já há alguns anos, 2, 3 anos, o Novo Horizontino vem fazendo um trabalho ali. É por méritos ali, por um ponto não subiu a elite do futebol brasileiro, tá? Em 2024. Eduardo Batista, a gente pode ter nossas ressalvas dele de treinador ou não, mas faz um trabalho verdade. Constante. Hein? A gente Sim. fica falando, time de Série B, time de Série B, mas é Série B por um ponto. Por um ponto. É, então tem isso também, né? A galera não entende também. E o Novo Horizontino, em qualquer campeonato... Empresa. E o Novo Horizontino, que qualquer campeonato estadual ali, o Novo Horizontino não chegaria à final. Tá, chegaria a final e com propriedade ainda pelo time que vem fazendo esse trabalho. Então, a gente enfrentou um dos grandes times hoje do futebol paulista, que é o Novo Horizontino, numa semifinal. Se eles tivessem da outra chave, na minha opinião, tá? Se o Santos tivesse pegado o Novo Horizontino, o Novo Horizontino estava na final do Campeonato Paulista, não menosprezando o Santos Futebol Clube, mas pelo futebol apresentado e pelo trabalho que vem sendo feito em Novo Horizonte, tá? Então, realmente, primeiro tempo do Palmeiras, horrível, tá? Horrível. Acho que todo mundo aqui assina embaixo que o Palmeiras não entrou em campo na primeira etapa. Por tudo que a gente falou aqui, o espelhamento do time, o Palmeiras ali voltando depois de 10 dias da Tafifa. A única coisa boa que vocês falam é quando o Palmeiras volta da Tafifa, então o Palmeiras perde ou o Palmeiras empata. Dessa vez, graças a Deus, o Palmeiras pelo menos ganhou. Então, e o Palmeiras ali, e o Novo Horizontino teve as melhores chances do primeiro tempo ali. 2 ou 3 oportunidades, uma defesa sensacional do Everton ali, que ajudou muito, né? Até na moral do time no decorrer da partida. E o Palmeiras não estava criando. O Palmeiras teve uma chance no primeiro tempo. Foi um chute do Rafael Veiga que ele pegou mascado ainda na bola. Foi fraco ali. E o goleiro Jordi fez uma boa defesa ali. Acho que foi só isso que o Palmeiras produziu na primeira etapa. Segundo tempo, eu vi também o Novo Horizontino se entregando muito no primeiro tempo. E no segundo tempo, o Novo Horizontino acaba com 15 minutinhos ali, 20. De tanto que eles correram, acaba se cansando. Por isso que acho que teve algumas trocas aí também do Eduardo Batista nessa situação para tentar manter o nível. Certo que ele tirou um zagueiro, né? E colocou outra situação ali de jogo ali naquele momento. E o Palmeiras, mesmo não jogando bem, o Palmeiras consegue fazer o gol, né? O Flaco Lopes, naquele momento que realmente não estava chegando nenhuma bola para ele na área, não estava conseguindo produzir o ataque do Palmeiras, não. Mas esse momento que ele está vivendo, ele teve a capacidade de ver. Ele poderia pegar aquela bola e ter cabeceado para o gol. Ele viu um companheiro, termos mais bem posicionado, que foi o Endrick, moleque, faz aí, se consagra. E esse entrosamento também dessa dupla, Endrick e Flaco Lopes, tá sendo muito legal, porque no jogo contra a Ponte Preta foi ao contrário, né? O Endrick quem passou a bola pro Flaco Lopes fazer aquele golaço
contra a Ponte Preta. E o Palmeiras, mesmo não jogando futebol ali, é dos melhores, Tedesco, eu falo sempre, o Palmeiras hoje é um time competitivo, tá? O Palmeiras é um time competitivo, que raramente o Palmeiras perde. A gente está vendo ali um Palmeiras a 20 jogos de invencibilidade, jogando alguns jogos do ano passado, do final do Brasileiro, e essa temporada a Sociedade Esportiva Palmeiras não perdeu. Tá? Ah, perdeu pro São Paulo, mas perdeu nos pênaltis, no tempo normal, não perdeu. Empatou. É, entendeu? Mas perdeu nos pênaltis, por isso que eu ontem até bati na madeira para esse jogo nem chegar aos pênaltis aí, que acho que o torcedor palmeirense está com receio de penalidade. Então foi isso, o Palmeiras não pode jogar o futebol mais bonito do mundo, tá? Mas o Palmeiras hoje é um time competitivo, e ele consegue fazer os gols com a sua qualidade técnica dos seus jogadores, com a sua disposição dentro de campo, pelo trabalho já é bem feito pelo Abel Ferreira há 4 anos já no comando da Sociedade Esportiva Palmeiras, como o Novo Horizontino também. Você tem que dar mérito também ao Novo Horizontino. Tá? A gente tem que dar mérito ao adversário. Como vocês falaram ali, o Palmeiras não joga sozinho, o Abel falou isso também. Tem um time que treina também e está buscando seus objetivos. E nem todo jogo vai ser aquele jogo contra a Ponte Preta. Tem dia que a gente não vai ir bem, mas vai ganhar. Tem dia a gente que vai bem e vai empatar. Ah, o Palmeiras e Corinthians. O Palmeiras jogou, amassou o time do que aconteceu. Amassou e saímos com empate. Então, adianta o quê? Eu prefiro mil vezes jogar pedrinha e ganhar de 1-0 do que dar o espetáculo. Porque até a gente tomar o gol de empate do Gambá, eu tava... Os olhos brilhando vendo o time. Puta, como tá jogando esse time. Puta que pariu. Eu tava na casa do Augusto, DJ, lá no Guarujá, eu cagando na cabeça dele o jogo inteiro. Mas depois, no final do jogo, eu ficava com aquela cara de pano molhado e o Gambá rindo da minha cara por causa do empate de bosta. Prefiro mil vezes tomar sufoco, bola na trave, 7 boladas no goleiro e aos 49 do segundo tempo fazer um gol de bunda cagado e ganhar de 1-0. Desculpa, eu prefiro mil vezes isso. Não, mas é isso mesmo. É a competitividade. Eu falo, o Palmeiras não pode jogar bonito, mas é um time competitivo. Por isso que esse time tão competitivo chega à sua 14ª final de Abel Ferreira, né? E a 5ª final do Campeonato Paulista consecutiva ali. Fato quase que inédito, acho, na história do clube. 5 finais consecutivas de Campeonato Paulista, tá? Então, isso aí é muito bom. E dessas 5 finais, o Palmeiras já ganhou 3 títulos, de 20, 22 e 23, está buscando o seu 4º título. Então, esse é o trabalho que o Palmeiras vem fazendo. Então, é lógico que a gente quer um futebol bonito, futebol vistoso, faz parte. Mas hoje o Palmeiras não joga esse futebol. Joga um futebol competitivo. Um futebol que vai trazer o quê para o torcedor palmeirense? Títulos, como a gente vem conseguindo aí nesses anos, Rodrigo Tedesco. O Palmeiras, cara, ele... Comparado assim, vamos comparar um filme. O Rock Balboa é o cara que apanha a luta inteira. E não cai. Não sofre nocaute. E nem apanhar, nós apanhamos ontem. Eu tava no estádio. Em nenhum momento eu fiquei assustado, com medo, preocupado. Em nenhum momento. Minha única preocupação é... O gol está demorando. Mas tomar gol dos caras, eu sabia que não ia tomar. Só que assim, tipo assim, uma característica do Palmeiras é não morrer nesses jogos grandes. Pelo menos nesses jogos de mata-mata. O Palmeiras vai ali, tem um pouco de dificuldade, sofre uma pressão, o Everton faz uma ou duas defesas, e quando tem a chance, vai lá e guarda. Acho que, basicamente, o Abel vê, assim, acho que raras vezes o Palmeiras dominou, tipo, alguns jogos aí em mata-mata e de volta, por exemplo. Sempre teve um pouquinho de dificuldade, mas, cara, é o mata-mata, mano. É assim que se joga o mata-mata. Mata-mata não se joga bem. Não, é só mata isso. Passa. Era mata só. Isso, pior isso. Ontem era só mata. Eliminatório, você não joga bem, você passa. É igual a final, você não joga bem, você ganha título, mano. Levanta a taça. Exato. Decisão não se joga, se ganha. Não tem essa conversinha. Ó, e o nosso bravo Silva Newton, eu não vou nem dar o troféu Enzo pra ele, aí o balde de Nutella, porque esse aí já tem o plano fidelidade. Todo mês chega um baldão na casa dele, já tá no endereço dele, já tá lá no banco de dados ali da premiação do Prêmio Enzo, e ele já ganha toda vez. Ô, Silvanito, eu vou te falar um negócio. Os seus argumentos, você não tem credibilidade mais, bicho. Sabe por quê? Porque você, não sei se sua mãe te ensinou quando você era criança, contou pra você, a historinha do Pedro e o Lobo, que era um menininho que todo dia chegava na vila gritando, olha o lobo, olha o lobo, olha o lobo, e nunca tinha lobo.
olha o lobo, olha o lobo, olha o lobo, e nunca tinha lobo. Chegou um dia, ele gritou, olha o lobo, olha o lobo, olha o lobo, todo mundo cagou por ele falar que olha o lobo, olha o lobo. É o seu caso. Olha o que você tá falando aqui, ó. Joga outra vez esta bolinha que jogou com o Novo Horizontino no domingo na vila, que vocês vão ver o que vai acontecer. Você falou que ia perder da Portuguesa, você falou que ia perder da Ponte Preta, você falou que ia perder do Bragantino, e sempre com essa mesma ladainha. Aí a gente fala, comentando numa vitória, aí o outro jogo é com o Bragantino. Ai, joga essa bolinha aí contra o Bragantino, nós vamos tomar do Bragantino. Todo jogo você vem com esta mesma ladainha. Então eu vou falar, se você faz isso para preocupar o resto da galera do chat, eu vou dar uma dica, tá? Você que tá acompanhando, não se preocupa, o Silvanilton é o moleque que fica gritando, ó o lobo, ó o lobo, ó o lobo. Você começa a ficar preocupado na hora que eu aparecer aqui e falar, olha, mano, com essa bolinha nós vamos tomar um vareio do Santos, hein? Aí você começa a ficar preocupado. Ó, o Fábio aqui, ó, vamos fazer a final contra um time de Série B, que se jogasse o Campeonato Carioca era campeão invicto. É, se o Novo Horizontino estivesse do outro lado, estava na final, sem dúvida. O Maurício aqui, ó, Tedescão, ontem eu vi o Novo Horizontino igual time de índio. Nunca! Tudo que não é time de índio, cara. Pô, ó, a gente tava no campo ontem, uma coisa, tem que dar mérito. Eu acho o Eduardo Batista um ridículo. Mas ele até por já ter treinado o Palmeiras, ter vivido, né, cabeça de time grande, o time dele é arrumadinho pra cacete. Tava nítido, os caras estavam com duas linhas de quatro, com dois assim... pressionando, e ainda em determinados momentos, eles ainda montavam um abafa de três ali, em cima da nossa saída de três. Tanto que assim, quem acompanhou o pós-jogo ontem, eu dei o pior em campo pro Everton. Pô, o Everton? É, porque no campo você via isso. Uma porrada de vezes, o Palmeiras tinha ou o Piquerez aberto, ou o Murilo aberto no outro canto, ou o Rocha aberto num canto. E o Everton e quem tava junto com ele lá pra bater a porra do tiro de meta, demorando um século, conversando, jogando conversa fora, e fazendo assim. E a gente, cacete, ó o cara aqui, ó, bate rápido essa porra dessa reposição de bola. E eles esperavam o time do Novo Horizontino se posicionar inteiro pra ir bater a porra do tiro de meta ou cobrar um impedimento. Qualquer bola que era lá de dentro da nossa área. Isso daí eu achei que foi o que mais prejudicou o Palmeiras na partida de ontem. Também o Veiga ter jogado pedrinha também atrapalhou. A tal dos caras voltando de data FIFA, que voltam meio tchola, né? Toda volta de data FIFA os caras voltam meio tchola. Tudo atrapalhou um pouquinho, porque foi uma partida de bosta. Mas time bom é assim. Quando joga legal, mete 4, 5, igual fez com a Trica, igual fez com a Ponte Preta. Quando joga mal, ganha de pouco ou empata. É, time bom é isso aí, velho. Ó, temos cidades aqui, ó. O Edjan Marques aqui, ó. Avante Palestra, boa tarde. Manda os parabéns, por favor, para o meu sobrinho Davi Augusto, que está completando ano hoje, palestrino de coração. Olha a Xuxinha aí, ó. Um abração aí pro Davi Augusto, que é o sobrinho do Edian Marques aí, tá fazendo aniversário. Xuxinha pra você aí, muita saúde, muitas felicidades pra você, o nosso Davi Augusto Porquito aí, ó. A Maria Isa falando de Tauá no Ceará, aquele abraço pra porcada no Ceará. Também temos aqui o Juliano Rocha falando que Swindon é no interior da Inglaterra. Então, um abraço para todos os porcos aí no British Countryside. É, temos aqui, quem mais aqui? O Ronaldo Siqueira, é o Ronaldão de Poá. Aquele abraço para todos os porcos de Poá. E tem o Sérgio Chamblas aqui, ó, deixando um super sticker. É, Sérgio aí, ó, pingando cincão. Não sei se foi aqui ou aí, velho, mas tanto faz. Muito obrigado aí. Importante é fortalecer a live e a mídia palestrina como um todo. E, velhito... Não, perguntar primeiro pro DJ. Eu fico com medo também de deixar o velho muito tempo inativo,
Porque aí ele entra em stand-by. É igual o computador, ele entra em stand-by e ele fica assim. Lá, ó. Ele tá lá no canto lá, Gel. Ele fica ali, ó. É, aí até reiniciar o HD dele, ele demora 200 anos. Ô, velho! É Celeron dele. O Cláudio Lopes tá falando aqui, ó, que o Fábio Carilli costuma amarrar o Palmeiras desde os tempos do Curica. Precisa mostrar mais que ontem, isso é óbvio, mas... E você acha isso aí? Complica? Carilli sabe amarrar o Palmeiras? E eu não lembro dele jogar contra o Palmeiras do Abel, porque ele ficou lá na Arábia, nessa... Pô, vive sendo mandado embora. Ele jogou uma vez, aí. Não, ele jogou uma vez, quando ele veio pro Santos outra vez. Em 21, né? Em 21, não. É. Mas aquele jogo lá, DJ, se eu não me engano, é quem comandou o Palmeiras, não foi o Abel, não. Foi o João Martins ou foi acho que um 2x2 na Vila. É, não, sim, mas não foi o Abel que tava no comando aquele jogo lá, eu lembro, foi aquele 2x2, foi acho que 21, esse jogo aí que você está falando ali, onde o técnico do Santos naquela oportunidade era o Carilli. Cara, quando o Carilli treinou o Corinthians e o Palmeiras, foi mais ou menos, acho que foi o Elião que tava falando ali, o Palmeiras amassava o time de Itaquera, o Palmeiras ia para cima, era 10, 15 finalizações, cara, teve um jogo no Pacaembu que eu fiquei muito puto. O Palmeiras amassou o time de Itaquera, o Gustavo Scarpa perde um pênalti, cara. Eu não sei se era o Carilli naquela oportunidade. O Gustavo Scarpa perde um pênalti, aí depois ali o Corinthians faz um gol no finalzinho do jogo. E o Bruno Henrique Volante faz um gol no último jogo. Eu tava nesse jogo também. Aí eu fiquei muito pé da vida. Mas realmente, o Carilli, cara, ele é um técnico pra mim que faz uma retranca, sabe fazer uma retranca, sabe jogar retrancadinho ali. Por isso que eu falei ontem, até no pós-jogo, Tedesco, que me preocupava muito. Eu prefiro até pegar o Bragantino na final do que o Santos. Porque o Bragantino é um time que joga bola, né? Busca o gol, ataca bastante. Quando esses times ali que jogam futebol vêm para cima da Sociedade Esportiva Palmeiras, o Palmeiras ali, com muita habilidade, transição rápida ali, consegue matar o seu adversário com um pouco mais facilidade. Quando o Palmeiras pega um time ali, se propõe a se defender, como é o estilo do Fábio Carilli, fica muito complicado entrar na defesa adversária. Entendeu? E a gente tá vendo aí que o Palmeiras tá com dificuldades nessa temporada de penetrar a defesa adversária ali quando se joga fechadinho. E ontem eu falei no pós-jogo isso. Eu falei que eu acho que o Carilli, ontem eu falei, ó, o Santos não vai pra cima do Palmeiras, nem na Vila, nem no Allianz Parque. O Santos vai tentar empurrar dois empates ali, na minha opinião, tá? Não sei, pode ser que esteja errado. É o que eu acho. Vai tentar empurrar dois empates, vai jogar fechadinho ali pra tentar levar essa decisão para os pênaltis, mediante o que o Palmeiras vem fazendo em decisão de pênaltis, tá? Então, pra mim, isso que vai acontecer. Mas, realmente, o Fábio Carilli, ele sabe armar uma defesa muito bem fechadinha, cara. Me preocupa. E olha quem chegou aqui, ó, pra comemorar aqui com a gente sua primeira final de Campeonato Paulista, e a minha porguinha, a Jardinha aqui, ó, cachou a roupinha do Palestra aqui, ó, pra comemorar junto com a porcada aqui, ó, primeira final de Paulista, hein, filha? Manda beijo pros porcos, filha, manda beijo pros porcos, ó, manda um olê porco aí, ó. É pé quente, né, filha? Pé quente, né? É, já teve mais alegria na vida do que gambá de 5 anos. Já foi campeão brasileiro, tá na final do Paulista, né, filha? É isso aí, ó. Dá-lhe porco, manda um beijo pros porcos, ó. Manda beijo pros porcos aí, ó. É isso aí, a minha filha Georgia. Olha, ó, palestrina dele o berço. Beijo. Vai com a mamãe. É isso aí. E pra você, ô DJ? Não, vamos explorar o convidado, Elião. E pra você, bicho? Você acha que essa aí do... O Carilli pode representar algum problema pro Palmeiras? O Carilli manja de Abel? Porque São Paulino adora falar, o São Paulo sabe jogar contra o Abel. O Carilli tem esse superpoder também? Ah, cara... não é superpoder, né, mano? É um jogo de tática. O exemplo do Eduardo Batista conseguiu amarrar o primeiro tempo do Palmeiras com uma formação de 3 zagueiros. Só que o Novo Horizontino jogou a maioria dos jogos com 3 zagueiros. O Santos joga com apenas 2 zagueiros. Então o esquema do Santos é outro. Tem que ver qual é a forma que ele vai amarrar, né? Porque, assim,
É, teve uma pessoa que mandou no chat aí que ele é discípulo do Tite, né, mano? Amarra jogo, retranca e joga muito na bola vertical. Eles têm os pontas rápidos, né? Tem o Pedrinho, tem o Wesley lá, que era o Patati. É onde ele pode conseguir agredir o Palmeiras. E aí se defender, mano, tá no sangue dele, né? Tá na característica de todos os times. Quando ele passou no Santos da outra vez, que ele livrou o Santos de um rebaixamento, era assim, jogando por uma bola, ganhando de 1-0, que ele livrou o Santos de um rebaixamento. E não é que é complicado, ou eu falo assim, vou temer o Carille. Acho que não é essa palavra, mas tem que tomar cuidado, porque amarrar jogo ele consegue amarrar bem. Ele amarrou o São Paulo no Morumbi, que ele ganha de 1-0, né? Muito jogo aí. Esse do Bragantino ele não amarra tanto, porque acho que o Bragantino saiu atrás no placar logo com 10 minutos, então ele não precisa segurar tanto, então o jogo fica mais franco, né? O Bragantino atacando e o Santos explorando o contra-ataque. Mas é tomar cuidado, cara. O Abel tem tudo estudado, então deve prever alguma coisa aí de furar esse bloqueio aí do Santos. Que uma coisa que você tem que tomar cuidado com o Santos é bola aérea, cara. Eu alertei antes da semi contra o Bragantino e o Santos fez 2 gols de cabeça, né? Então, é bola aérea, tem 2 zagueiros que fazem muitos gols de cabeça, como os nossos também fazem. E é isso aí, mano. É isso aí. Ó, o Quarta Academia, ontem cumprimentei o Tedes no chopp da Tupi. Ele é ainda mais feio pessoalmente. E ontem ainda tava ajeitadinho aí, ó. Você não sabe, você não me viu sambado ainda, zoado. Ó, quem mais? Um BT falando que a Trica ganhou um título com gol de bunda do Felipe Melo. É verdade mesmo. Tem que ganhar, o título tem que ganhar. O Claudio Lopes, o parâmetro é o jogo da Ponte ou ontem? É isso que a gente vai chegar lá. Se qual é o Palmeiras que nós vamos ver na final? É o da Ponte ou é o de ontem? Quem mais aqui, ó? O Zete, Paulo Martins, tu é resultadista, mas nada muda que tomamos um sufoco. Então, Zete, eu não acho, nós não tomamos sufoco. Não tomamos sufoco em nenhum minuto. A gente teve dificuldade em atacar, mas nós não corremos risco de ser atacado em nenhum momento. Eu tava lá, eu tava vendo o clima, as outras pessoas em volta de mim também. Ninguém tava com as calças na mão ontem, tá? Sufoco a gente não tomou no Rosário. Naquela Libertadores, aquele jogo contra o Rosário. Exatamente, sufoco nós tomamos do River Plate, isso, né? Ali nós tomamos sufoco, mas ontem nós não tomamos sufoco em nenhum momento do jogo. Não tava ninguém preocupado no estádio, tá? Ninguém tava preocupado no estádio. Então isso aí é uma narrativa que Enzo, os gambás de verde estão querendo plantar na torcida. E aí muita gente que nem viu o jogo, nem pela TV, tá nas redes sociais papagaiando. Pardal tomou sufoco do Novo Horizontino. E não foi isso. Não foi isso que aconteceu. A gente teve uma extrema dificuldade em atacar, em criar, em cutucar o Novo Horizontino. Isso sem dúvida. Mas perrengue defensivo, nenhum. Pra não dizer nenhum, teve uma bola que o cara cabeceou e o Everton fez uma puta defesa. Foi a única hora que a gente fez um e só aí. O Cleitinho aí, ó, aquele paulista de 15, só não fomos campeões porque o Dudu perdeu o pênalti no primeiro jogo. Ele ainda não sabia que ele não sabe bater pênalti. Fosse hoje, teríamos posto outro pra bater, porque ele não bate pênalti. Ele perde um na primeira fase e perde esse na final. É, exatamente. E os caras reclamam. É, 10 milhões pra não bater pênalti é melhor, mano. O cara entende a limitação dele. Não me bota pra fazer isso, que eu não sei. Eu não sei pilotar avião. Não me bota pra pilotar avião, que eu vou derrubar essa merda. Então eu acho do cacete. Eu prefiro que ele tenha a humildade de falar, eu não vou bater, do que ele querer fazer o que não sabe e bater errado. Eu também prefiro. Meu querido, ó, chegou aqui, ó, o Boca de Bueiro. Aqui, ó, a hemorroida mais famosa da mídia palestrina. Olha ele aí, ó. O Alemão Palestres. Eu vou colar aqui o link também pros outros. Você colou no grupo ou você mandou só pro Alemão? Quem mandou aí, não sei. Mas fala aí, Alemão. Dá o boa tarde aí pros porcos. Fala aí, Tedesco. Boa tarde, Tedesco. Boa tarde, Hélio.
Grande Hélio, um abraço pro Hélio. Tamo junto. Terceira Academia Podcast. Vamos escrever no canal do amigo também aí. Boa tarde, velhinho, boca de saco sujo. Boa tarde, DJ Vagabondes. Boa tarde aí, grande barbudo Lazarento. Até todo mundo do chat. Quem não foi inscrito no canal dos amigos, inscrevam-se e deixem seu like. É isso aí, Tedesco. Vamos falar as coisas de Palmeiras, né? Boa. Tô aqui em Ribeirão Preto, suando igual tampa de marmita, meu amigo. Puta que pariu. É, aqui tá uma friaca aqui em São Paulo aí, como você pode perceber. Tá bom aí, hein, alemão? Tá bombando. É, melhor em Ribeirão Preto do que em Itaquera, hein, a internet aí, hein? Aqui o bagulho é louco, mano. Aqui não tem gato, não tem nada. Aqui é outro esquema, aqui é outro patamar, aquele trouxa lá. É, isso aí. Ó, e o Zé te falando também aí, só depois que o Abel colocou o Endrick onde ele realmente joga, ele mesmo falou, ele não mudou o posicionamento do Endrick em nada. O Endrick é que passou a jogar diferente e a bola passou a chegar no tal do terceiro terço do campo. Ele explicou, gente, vocês não assistem a coletiva do cara, mano? Não entendo isso. Ontem foi uma das poucas vezes na coletiva que se falou de futebol. Exato. De futebol mesmo. Exato. De tática, de estratégia, de posição, de qual jogador, porque esse estava aqui e não estava o outro. Foi poucas coletivas a gente tem esse privilégio. Ontem, os caras não entenderam nada. É, às vezes, tipo, quando vem com esses papinhos mais ou menos, a entrevista dura de 15 a 20 minutos. Ontem foi pelo menos 43 minutos de entrevista e um papo bem trocado, mano. Total, dava pra ver que ele tava curtindo a resenha com os caras, porque os caras estavam falando de bola. Aí ele teve a oportunidade de falar da campanha dele lá, tal, que também é muito bonito, tá de parabéns o Palmeiras por tudo isso e tal. Mas, porra, ontem que ele explicou, assim, em letra de forma, o que aconteceu no jogo, foi for dummies o negócio, é pra quem não entende futebol. Até minha mulher, que não acompanha muito futebol, se ela assiste o jogo e depois ela assiste a coletiva, ela entende tudo o que aconteceu. Nem assim os caras conseguem fugir da narrativa da turma do leite com pera. É impressionante. Eles só entendem o que eles... infelizmente, esses caras aí, entendeu? Que eles só entendem o que querem. Né? Por mais que o cara seja óbvio ali, explique, né? Tenha números, tenha diversos fatos. Ah, mas entra pelo ouvido e sai pelo outro. Ele vai ficar ali naquele papinho ali, ó. É torcedorzinho aí. Nem adianta perder tempo com esses caras aí. Não é nem zoar o cara, apavorar, recriminar. Mas, porra, ontem o cara explicou o que aconteceu, mano. E ainda não foi nem explicou no sentido de veja bem. Não, ele chegou e falando, ó, foi uma bosta. E foi uma bosta por causa disso. Então eu tô tranquilo, mano. O cara que tá no comando entendeu que não é pra ser assim. Então ele vai. Eu estaria preocupado se ele chegasse com os discursos do Rogério Ceni, desses enganador que vem aí. Não, mas veja bem, tivemos aí, ó, 432 bolas roubadas. Não, tivemos aí, ó, o time foi não eficiente na postura do não sei o que cara. Ele não ficou procurando desculpa. Ele falou, não, foi uma bosta. Não gostei, igual vocês, não é pra ser assim, mas foi uma bosta por causa disso. Aí eu consertei isso, melhorou. Mas ainda foi uma bosta, eu gostei mesmo é da Ponte Preta. Esse foi o resumo da coletiva do Abel. Exato, é isso aí mesmo. Nem assim os caras entendem, ô, meu querido alemão. Então, Tedesco, só pegando o gancho aí, cara, vocês estão falando do... Tô falando dos ex do maldito aí, né, cara? Ô Tedesco, cara, você sabe, cara, que eu tava pensando aqui, cara, esses dias? Eu tava refletindo, né, meu amigo? Porque eu passei muito tempo aqui, que tô aqui em Ribeirão Preto desde a semana passada, aí eu tava refletindo. Ô Tedesco, o bicho não tem muito qualificar o Enzo, cara, porque o Enzo é muito chato, velho. O Enzo é um alemão, você tá sem fone. Fala mais perto do celular, senão dá muito eco. Agora tá bom? Melhora bastante. Melhora, né? Então, cara, é assim, e a sua lata também, ninguém tá interessado em ver. Então, pode ficar mais perto aí, não se preocupa com o enquadramento. Pode deixar preta a tela, se quiser. Eu não sei nem se tá aparecendo no meu rosto, se não tá. Pode deixar preta. É melhor nem aparecer mesmo.
quiser colocar de, a bandeira do Parmeira, tá tranquilo. Mas então, eu deixo, essa raça de Enzo, cara, eu vou te falar, bicho, é um ser que foi criado a partir de 2020 para cá, cara, que isso não existia na torcida do Palmeiras. Se existia, tava aí tocado, porque, cara, não, eu não lembro de existir tanto torcedor trouxa do Palmeiras assim, cara, não lembro, velho, sabe? Porque eu não sei nem se torce Palmeiras mesmo, essa raça de trouxa, porque, meu, os caras têm coragem de depreciar, sabe? Um time que tá ganhando os títulos aí, né, meu amigo? Teve uma virada fantástica ano passado no Brasileiro. Tem coragem de depreciar esse treinador, essa comissão técnica aí, cara, que ganha títulos aí de monte, né? Eu não sei, cara, o que se passa na cabeça de certos palmeirenses, velho. Aí fica comparando o time do Rio lá com o Palmeiras, o time do Galo com o Palmeiras, que o Galo contrata, o Palmeiras não contrata, que o Cheiroso contrata, o Palmeiras não contrata. Meu, sabe? Umas coisas que não tem cabimento, entendeu? Que não entra na cabeça de um ser humano racional, de um porco, né, racional, que nós somos porcos racionais. Bom, eu considero vocês aqui da bancada e os amigos do chat também porcos racionais. Então, cara, não tem como tu fazer assim uma análise de uns caras que falam tanta bosta dessa aí, entendeu? Sabe? Os caras só sentam o pau no Palmeiras, não falam nada que se aproveite, nada presta, nada. Não dá pra entender, cara. E o time é invicto, faz 20 jogos que tá invicto, cara. Porque tem o Brasileiro no ano passado e mais o Paulistão agora tudo aqui. Então, cara, inadmissível, inaceitável, sabe? Não tem, é incompreensível. Inentendível isso. Olha só que eu tô. Olha o adjetivo que eu tô criando. Inentendível. Capitão, então é foda, não tem como, entendeu? Que você admitir umas coisas dessas, meu. Porque aí. Você vai lá no X, lá no Twitter, é cada bosta que você ouve falar, sabe? Cada merda. Se você é palmeirense fervoroso, que nem eu, Danilão, tu, o Elião, né, o DJ aí, a galera do chat, cara, sabe? Dá vontade de se matar, cara. Ser um depressivo se mata, porque, meu, não é possível, né? O time deve estar jogando a Série D do Brasileirão, deve estar caindo pelas tabelas, deve estar jogando a Série B1B, que é a quinta divisão do Paulista, porque, meu. É inadmissível, Teres. Inadmissível, inaceitável que o palmeirense, nos dias de hoje, deprecie o time do Palmeiras, deprecie o elenco do Palmeiras. É isso aí, o alemão aqui, o palmeirista. O Palmeiras só joga. Não, olha, só joga com duas jogadas, não é verdade? Ontem foi isso. Não, ontem foi isso. Chutão do Everton e cruzamento na área. Se não fosse o Endrick, é uma várzea esse time. Detalhe, o gol do Endrick saiu de um cruzamento na área, né? Mas tudo bem. Ontem realmente estava assim. E foi o que eu apontei para vocês, que eu falei. A gente via, era nítido. Encebava para cobrar o tiro de meta, para fazer a reposição de jogo. Dava tempo do Novo Horizontino se recompor inteiro. Os caras com o time espelhado, ou quando a gente demorava mais ainda, eles ainda vinham com três para pegar a saída de bola. Tem mais essa, outro mérito do Novo Horizontino, a gente era nítido ali no campo. Os caras vieram, lógico, com um pensamento de um empate é bom para nós, mas não jogaram covarde sentado em cima do empate, tentaram jogar, lógico, mais conservador, mas buscando um contra-ataque o todo tempo. A gente via que o contra-ataque dele estava engatilhadinho, só que o Palmeiras em todas as vezes conseguiu anular essa possibilidade de contra-ataque. Mas é um time bem montado, cara. Eles impediram isso. E ainda por cima, o Everton e... Sempre era o Everton e mais um. Às vezes era o Everton Rocha, às vezes o Everton e o Luan. Ficavam encebando, conversando... para repor a bola e a gente desesperado vendo o jogador nosso aberto. O Endrick sozinho assim, ó, no T ali do meio do campo, sozinho. E os caras conversando, você via o cara do Novo Horizontino chegando e a gente vai, e o cara vindo, ele toca, e o cara vindo. Na hora que o cara chegava, ele olhava, ficava sem... Assim, pum! Dava um chutão. Então, mano, falou, caralho, se é pra jogar no chutão, põe o Rony, caralho. Outra coisa que eu também. Aqui, ó, ou pode falar. Outra coisa que eu também percebi, assim, o Everton sabe jogar com o pé.
teve muita bola recuada que ele estava sozinho e ele preferia dar o bicão do que dominar e quebrar dos lados. Ele deu umas 4 chutão. Pô, eu, quando ele começou no Palmeiras, cara, pô, ele quebrava a bola de esquerda, quebrava a bola de direita nas, pros pontas, que os caras só dominavam no peito e saía jogando, cara. Ou, aí eu não sei se, tipo, os caras. Mas a marcação primeiros... tava bem lá em cima a marcação, né? Então os caras não estavam querendo. Então, mas teve mais de uma situação que isso que o Hélio tá falando é verdade. Ele tava sozinho. Ele tinha como tocar, às vezes, pro mesmo cara que tocou pra ele. Isso. Pro mesmo cara, girar. Mas dava a impressão que ele tava com medo de errar. E ele queimava. Ele errou umas duas, queimava. Então, ele errou umas duas seguidas aí, né? Nessa fase de Paulista que ele acabou falhando. Então, aí teve os primeiros jogos aí que ele falha contra o Novo Horizontino, que era para dar um chutão. Ele dá uma bola pro Gomes de costas pro atacante contra a Inter de Limeira. Contra o Santos também tem uma saída errada. Então, acho que a confiança nisso aí, acho que ele perdeu. Aí ele abusou de dar bicão, eu achei também. Não, abusou de dar bicão. Ó o Vanderlúcio aqui, ó. Não podemos perder a chance de ganhar esse Paulistão invicto. Que o demore. Tedesco, para de mijar no Silvio Nilton. Ele é o dono da bola. O Quarta Academia aqui, ó. Acho que o Veiga estava muito adiantado ontem. Quase como um ponto esquerda. Aí a bola chega pouco nele. Aqui mais o Leandro Oliveira. Danilão, quantos anos você tem? 74. Todos, né? 74, né, Danilão? Quantos, Danilão? Não, esse mês é 73 ou 74 não, que você faz? Não, mas ó, a gente tem que ver a situação que ele colocou. A idade é um, viu, seu trouxa? Mas eu não sei. Vai gaguejar, caralho. Vai gaguejar. Aí, com esse nome que você tá colocando aqui, é outra coisa. Tem só um desse aqui, ó. Desse aqui, todo mundo tem um aqui na bancada, todo mundo tem um. Só se for um ET, ô, seu trouxa, pra ter dois desse aqui. E eu tenho 45 anos de vida. E ele é de touro, viu, Leandro? Ele é de touro, né, daqui a um mês, 22 de abril. Eu faço dia 22 e a Georgia faz dia 23. É isso aí, eu e a Georgia já é taurino. Chupa, seu trouxa. É, a Georgia é de touro. Ela faz aniversário agora 23 de abril. Mas eu falo sempre, ela é de touro, mas quando tá com fome é de onça. Ela é de onça, tá ligado? Pelo amor de Deus. Fala, ô Alemons. Eu tava com tua filha no colo aí, né, velho? Minha filha tava falando assim, olha o bebezinho ali na live ali, pai, quem que é aquela bebê? Fala assim, não consigo ver. Mas deve ser tua filha, né? É, era a Jorge, ela tava aqui com o vestidinho dela do Parmeira, vestidinho rosinha com o simbolinho do Parmeira. Minha filha falou... Ô, pai, ela é muito lindinha, pai. Tá com um vestidinho do Palmeiras, por de rosinha. Depois eu te mando umas fotinhas no WhatsApp pra você poder ampliar e conseguir ver ela. Vem aqui, vem cá. Ela vai falar, Fernando. Vem aqui, rápido. Olha, mano, é do Bronca, mano. Ah, branco. Falou que era branco o vestido, né? Bore branco, né? Era um borezinho rosa, com o distintivo do Palmeira. Tá cego. Tá cego. É todo mundo cego. É, todo mundo serve essa porra. É isso aí. Ó, aqui, ó. O Silvanilton, se gostar de futebol pra frente e de qualidade for Nutella, então eu sou muito Nutella. Não, Nutella não é gostar de futebol pra frente. Futebol pra frente todo mundo gosta. Nutella é ficar todo jogo. Ah, no próximo vai perder. Ah, pode ter certeza que no próximo vai perder. Aí Nutella no dia que vem atrás. É você classificado invicto. Pra uma final, ao invés de você estar tá comemorando, você já tá falando, mas o próximo vai perder. Mas o próximo vai perder. No dia que acontece a desgraça, aí ele fala assim, ó, tô avisando isso desde o Paulista. Não falei? É, futebol, não falei? Faz 10 anos que ele tá falando isso. Futebol bonito, eu quero ver quando eu tô vendo um jogo da Premier League. O meu time, eu quero bola na rede e zoar o Zival. Não, e eu quero um futebol bonito também. Mas eu não tenho 12 anos de idade e eu sei que não dá pra jogar bonito todo jogo. Contra a Ponte Preta, porra, puta jogo gostoso de ver. Um amasso. Puta futebol bonito, puta de um amasso do caralho. Adoro, queria que todos fossem assim, mas não dá. Eu sei que na vida real não dá. No FIFA talvez dê, mas no mundo real não dá. Então quando não der pra fazer o que fez contra a Ponte Preta...
Se fizer o que fez ontem, eu tô feliz. Eu saí xingando, eu saí do estádio feliz, rouco, gritando, doutor, eu não me engano, filha da puta é corintiano. Gritei eliminado pro Novo Horizontino. Eu quero isso, bonitão. Quando der pra ganhar, dando show, perfeito. Quando não der, eu quero só ganhar. Fala, ô alemão. Sem contar que esse time do Novo Horizontino, além de ser uma SAF, é arrumadinho, né, Tedesco? É um time bem ajeitado, né? Só não o subiu Abel aí, falou não. Isso. Sim, na entrevista, na coletiva de imprensa dele. Eu acompanhei a coletiva de imprensa dele todinho. Só não subiu para a primeira divisão, questão de dois pontos, foi um ponto, sei lá, como foi. Foi ele e o Mirassol, brigaram ali para subir, cara. Quer dizer, e é uma SAF no Horizontino, né, cara? É, tem investimento, tem. Hoje tem ali uma empresa por detrás que injeta dinheiro ali de alguma forma, né? Então, cara, a gente não pode ficar desmerecendo assim, porque ó, o Novo Horizontino, para mim, no meu ponto de vista, que eu não tenho porra de vista nenhuma, para mim foi o time que deu mais trabalho. Palmeiras foi o Novo Horizontino, o Paulistão, ontem desse. Não tem outro time que. Sim, deu trabalho na estreia. Tudo bem que foi, era primeiro jogo da temporada, não, mas primeiro jogo do campeonato, foi em Novo Horizonte, um sol para cada um. A gente lembra desse jogo que foi a estreia do Palmeiras no Paulista. E ainda assim, dando um trabalho do cacete, o Palmeiras empatou. E a gente saiu chateado porque empatou. O Gambá empata com a gente da volta olímpica, vai para Paulista, tira sarro da minha cara uma semana porque empatou com o Palmeiras. É outra pegada. Ó, aqui, ó. Minha sogrinha Marta aí, ó. A porquinha mais linda fazendo live com o papai. Beijo, sogrinha. Tá fofinha, né? Você não ia vir aqui tomar café com a sua filha aqui e ver sua neta? Para de ver minha live aqui, perder tempo aqui. Vem dar beijo na sua neta aí. Aqui, ó. O Wesley aí, ó. Com o Rony não tem defesa fechada. O Maurício Tartaglione falou que o Carilli foi aluno do Empatite. É retranqueiro. O Eduardo Batista é melhor que o Tite, disse o Márcio Spurs também, acho, hein? O Cláudio Lopes, concordo com o amigo aí. O Carilli jogará por dois empates. Que mais aqui que ele... O Porquinha linda, deu sorte, puxou a mãe. Lógico, graças a Deus. Imagina, nasce com essa lata. Que mais aqui, ó. O Paulo Martins... Linda, hein, porcão? Não parece nem um pouquinho com você. Por isso que eu escolho mulher bonita, caramba. Eu vou dar uma dica pra você. Você que tem a cara estragada, que nem eu, escolha uma mulher bonita. Que aí, né, a chance da sua filha ser bonita aumenta em pelo menos 50%. Ó, a Mônica Gomes aí, ó, neném fofura. No Márcio Spurs. Linda, Georgia. Fofinha sua filha, Tedesco. Obrigado, gente. Ó, tia Rony. Tia Rony é fã da Georgia aí, ó. Georgia linda da titia Rony. É, aqui o Higino aí, ó, mandando um tchau a tutti, like 216, já temos um like aí, ó, temos um cheirosos na live, temos criança acompanhando, temos que mostrar esse aqui, né? Cheirinho gostoso, cadê você? Cheirinho gostoso, tá aqui, te achei. Cheirinho gostoso, o dia inteiro agarradinho em mim. Cheirinho gostoso, cadê você? Cheirinho gostoso, tá aqui, te achei. Cheirinho gostoso, cadê você? Cheirinho gostoso, tá aqui, te achei. Cheirinho gostoso, o dia inteiro agarradinho. Agarradinho! Ah, o cheirinho carioca! Time sem camisa, time sem estádio, time sem torcida, time sem mundial reconhecido pela FIFA, time sem treinador, meu vice eterno. Eu teria um desgosto profundo se faltasse o Flamengo no mundo. E estamos com 279 aí. Mete o dedo no botão aí que depois nós vamos botar a trica astrológica lá para homenagear a trica. Então vamos chegar logo aí nos 350 likes para a gente pôr a triquinha aí de touro. Burro, burro, burro. Burro, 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 burro. Então vocês tratem aí de meter o dedo no botão aí, ó.
Bom, tem mais coisa para falar do jogo, mas tem um negócio que eu queria saber de vocês. Depois a gente fala mais do monstrinho, etc. O que você achou não só do jogo, mas também da postura do Rômulo, meu caro DJ Bruno Metz? É, gostei bastante, Tedesco. Foi uma situação bem difícil, né? Até o próprio Abel comentou isso aí na coletiva, né? E realmente a gente tinha falado isso aí no cafezinho também. É complicado, se ele tivesse ido mal, ele poderia ser taxado de que estava jogando mal de propósito, imagina. Se ele tivesse feito 2 gols, imagina, o torcedor palmeirense, eliminado o Palmeiras, o torcedor palmeirense ia ficar puto da vida. Então, jogou bem, acho que foi um dos destaques aí do Novo Horizontino e fez o que tinha que fazer, jogou ali com hombridade, com profissionalismo, né, arriscou, ele é um jogador que não tem medo de arriscar, né, pelo menos com a camisa do Novo Horizontino. O próprio Abel comentou também isso, que e pode ser que seja diferente com a camisa do Palmeiras, mas pode ver que ele não tem medo ali de arriscar, de chutar de esquerda, de direita. Realmente gostei bastante. Não me surpreendeu, acho que ele ia fazer isso exatamente isso, Tedesco, né? Última partida dele ali, agora já pode se apresentar, provavelmente deva se apresentar aí na semana que vem já, lá no CT. Gostei bastante, acho que ele vai crescer demais, velho. É um jogador com muito potencial, bastante visão de jogo, tem um ótimo passe, né? Um ótimo chute. Gostei bastante e vai crescer demais aí com o Abel Ferreira, com a camisa do Palmeiras, mas gostei demais da postura dele, foi profissional, do jeito que tem que ser. Ô, Elião, tinha uns caras aí preocupados que o cara ia tremer contra o Palmeiras, outros falando que ele ia entregar porque era o Palmeiras e tal. Eu achei que ele, se não foi o melhor, foi um dos melhores jogadores aí do Novo Horizontino, de longe. O que você achou aí da postura do Rômulo? E, na minha opinião, promete, hein? Quero saber a sua. Cara, promete mesmo. Promete. Achei que ele jogou bem, cara. Movimentou, articulou, igual ele articulou o Novo Horizontino o campeonato inteiro. Tem uma finalização que ele chuta de esquerda, né? Que ele manda longe a bola ali, que uma galera ficou enchendo o saco de se não tivesse vendido, ele tinha acertado o chute. Pô, eu acho que ele é destro. Se não me engano, ele é destro, né? Mas a postura dele foi boa, porque, assim, ele não se amedrontou com o estádio cheio, estádio contra, com o time do Palmeiras, que não é um time qualquer, é um time vitoriosíssimo nos últimos anos. Então, cara, promete demais e aí, lapidado pelo Abel ali, ele vai ter suas chances ali e o Veiguinha vai ter que tomar cuidado, cara, que se deixar o moleque soltar, abrir as asas aí, pode tomar até a posição do Veiga aí, mano. Porque o Veiga oscila, mas tá bem, mas ele anda oscilando um pouco aí. E pra você, ô Alemão, o que você achou do Rômulo? E se você acha que esse cara aí vai ser um achado a lá Richard Rios? Pois é, o Tedesco. Cara, eu senti ele bem incomodado no jogo de ontem, sabia? Óbvio, eu não consigo ver, né, a reação dele, mas quando pegava na bola e que o narrador falava, eu sentia que ele estava meio acanhado, né, por jogar no Allianz Parque, que vai ser a futura casa dele, né, óbvio, né, ia estar contratado pelo Palmeiras. E em relação, cara, eu acho que é assim, ó, Tedesco, esse cara, Tedesco, ele vai render muito pro Palmeiras, porque eu acho que ele é aquele meia clássico, tá ligado? Aquele meia de ligação mesmo. Meia de ligação puro, e que chega na frente também. Mas ele é um meia de criação puro, velho. Aquele meia de ligação, tipo, das antigas, vai. Não tô comparando com o futebol, pelo amor de Deus. Não vai no Instagram encher o saco lá já, pessoal. Tipo, Djalminha, né? Alex. Não tô comparando o cara com esses caras aí, pelo amor de Deus. Tô falando assim que é um meia que tipo esses caras aí, né? E que fazia esse papel, que faz esse papel também aí. E, Tedesco, vai ajudar muito o Rafael Veiga, né? Para jogar com o Rafael Veiga no esquema de 4-4-2. E quando o Rafael Veiga não puder jogar, quando o Rafael tiver suspensão, machucado, sei lá, pode jogar perfeitamente no lado do Rafael Veiga. Eu tenho certeza que o Abel vai saber explorar muito bem as potencialidades que esse cara tem, viu, Zandesco? Que, olha, vou falar pra tu, viu? Esse cara vai dar caldo, pode esperar, escreve o que eu tô falando aí.
esse moleque vai dar caldo e vai fazer agora assim, um segundo semestre pelo Palmeiras, né? Tanto na Libertadores, Copa do Brasil, Libertadores e Brasileirão. É fantástico, cara. Vamos aguardar. Não tô, assim, né, querendo exaltar o cara, porque, obviamente, o cara tem que colocar a camisa do Palmeiras e jogar lá primeiro, né? Que jogar no Juntinho é uma coisa, no Palmeiras é outra, né? Mas eu acredito muito que ele pode desempenhar um bom futebol no Palmeiras também, cara. Da mesma forma que ele joga no Novo Horizontino. É isso aí, ó. O insuportável palmeirense tava falando, gostei desse nick. Tava falando isso ontem após o jogo. Palmeiras foi mal na primeira etapa, bem mal. Mas não vi toda essa pressão zero do Novo Horizontino, dificuldades por parte do Palmeiras, isso aí sim. O Paulo Martins aí já tem neguinho falando até do Aníbal Moreno, já. Ontem já estavam criticando, falando que é mentira, é enganação, só joga contra a Portuguesa, jogo decisivo ele treme, já estão falando, já virou bagre. Né? Igual o Hendrick, que era o Borginha, o bijuteria da base. O Baby Bagre, meu Deus do céu, o Abel Ferreira salvou a carreira desse moleque, mano, meu Deus do céu. O Adriano falando, aproxima a boca do microfone, alemão, é verdade. O Wilson aqui, ó, mas é do celular, cacete. O jogo ontem complicou porque o gol não saiu no começo, aí o Novo Horizontino gostou do jogo. O Demore aí, ó, mandou um superchat... Ted, para de mijar no Silvanilton. Não, não tô mijando em ninguém. Essa aí é a parte Telecurso 2000 aqui do programa, onde a gente ensina as pessoas a ser gente, entendeu? O Kenny da Silva aí, ó. Brito de Serra Branca, sempre aqui, tamo junto. Um abração aí pro Brito de Serra Branca. Quem mais aqui, ó? O Felipe Falcão, boa tarde, galera. Palmeiras na final, isso que importa. Tem torcedor que prefere perder para ter razão. Um monte. Gambás de Verde é o Falcão de Barcatena, no Pará. Um abraço aí pros porcos aí do Pará. Também temos aqui, ó, o Carlos Tadeu falando direto de Guaranésia. O Beto Brotas falando, Tedesco, o Brutus do Popai é palmeirense, ó, ele tá na live. Ó, o Brutus do Popai. Ô, louco, bicho, só tem artista aqui, ó. Ó, quem mais aqui, ó? O Leandro Oliveira, Tedesco, o alemão tá queimando a rosca no interior paulista. Ele foi dar em Ribeirão, que lá ninguém conhece ele não fica falado no bairro. Ó, o Carlos Alberto... Tedesco, pergunta pro Danilão, mas hoje de manhã, na Manhã Palestrina, a tia Rony tava muito brava. E eu dei razão pra ela. Eu não sei aí o que foi essa história. E o Teles, que sempre faz posts muito bom, bem escritos, assim. Tedesco, esse senhor que no chat dizem que é gay e está com óculos escuros dentro de casa novamente, mas aí é quem? É o alemão? Tá feio isso. Ontem na live pré-jogo dele... Ah, não, então foi o velho. Na live pré-jogo dele, ele assumiu textualmente que é gay. Parabéns. Que é isso, Danilão? Esse Thales é um trouxa. É um trouxa. O cara tem que fazer da vida, essa vida inútil dele. Saiu do armário mesmo? Saiu do armário mesmo, Danilão? Vai curtir o feriado, vai tomar uma breja... Fica preocupado que ele tava na live ontem enchendo o saco lá no pré-jogo do Portal da Voz, falando groselha no chat. Sabe, eu não tenho mais paciência pra isso, não, mano. Eu vou me aposentar dessa bagaça. É, o nosso Danilão do Potoca aí, ó. A gente falou do Rômulo, vamos falar, dá uma pausa. Ah, o Cleitinho mandou aqui, ó. Mandou um superchat aí, ó. 2 contos pro senhor acordar. Aí, ó, venha, tá vendo? As pessoas têm que pingar aí pra você acordar. Você é o quê? É pré-pago, você? O nego põe a moedinha, você acorda. Ah, não é, mano. É o fogalinho do Potoca. Aí acaba o papo, você... Tava bem cansado, mas eu queria participar da live. Ontem ali foi Manhã Palestrina, foi cafezinho, aí depois foi pré-jogo, foi pós-jogo,
Acabou com que horas? Quase 2 horas da manhã. Eu fui de umas 3. Acordar às 8h30, 9 horas para fazer amanhã Palestrina. Então, uma hora o corpo físico cansa. Tô cansado, cara. Mas vamos falar de Parmeira, que isso vai dar aquele combustível ali. Mas se quiser pingar superchat, pode pingar. E a respeito lá, eu não falei do Rômulo, tá? Mas é a respeito ali também do que aconteceu na manhã Palestrina, foi um bate-boca da tia Roniele ali com a Ayla, uma trica que acompanha o nosso canal ali. As duas ficaram batendo boca no chat, uma batendo boca com a outra, a tia Roni defendendo o Palmeiras e ela defendendo as tricas, e aí foi isso que aconteceu ali. Mas foi bem engraçado ali, as duas se degladiando no chat. Até fiz a proposta para as duas subirem a bancada, né, para se degladiar ao vivo, né, porque a galera gosta de desgraça e de briga. Mas posso falar do Rômulo, que eu não falei? Opa! Então vamos lá, para mim o Rômulo, para mim ele mostrou, primeiramente ele mostrou personalidade, a palavra que eu coloco do Rômulo chama personalidade, tá? O jogador que já é contratado da Sociedade Esportiva Palmeiras, o próprio Eduardo Batista, antes de começar a partida, ele deu uma entrevista ali para a rede de televisão, aí falando assim, eu deixei o Rômulo muito à vontade depois que ele assinou com o Palmeiras. Eu falei, se você não quiser mais jogar, não era no jogo de ontem, tá? Era o Campeonato Paulista em si, Tedesco. Se você não quiser mais jogar aqui, ó, eu respeito. Ele não, quero jogar, quero chegar e quero brigar assim com o Novo Horizontino até onde a gente conseguir. E ontem na partida, eu vi, é um dos jogadores que realmente mostrou mais personalidade. Por tudo isso que aconteceu, é o próximo time que ele vai vestir a camisa, um Allianz Parque lotado, tá? Um Allianz Parque lotado, 40 mil, quase 41 mil pessoas ontem, pelo que eu vi de público aí na televisão. Jogou muito bem e mostrou personalidade. E é um jogador, estilo que o Palmeiras gosta e estilo que o Abel gosta também. Aquele jogador que você pensa, é pouco badalado, pouco conhecido, mas que é muito versátil, como o próprio Richard Rios. Ontem o Rômulo ali no primeiro tempo, ele estava jogando um pouco mais centralizado, em determinados momentos da partida ele caía pelo setor esquerdo ali, pela ponta, várias jogadas ali assim. Então ele consegue fazer a meia, ele consegue jogar ali pelo setor esquerdo também ali, como um meia ali pelo setor esquerdo, e no segundo tempo, não sei se vocês repararam ali, ele caiu um pouquinho ali também pro meio campo, mas para jogar como segundo volante, vindo de trás, como camisa 8. Pelo menos eu vi isso aí na partida de ontem. Então é um jogador que o Palmeiras gosta muito. E eu, como vocês também, acho que ele vai dar muito certo na Sociedade Esportiva Palmeiras pela versatilidade que ele tem e mostrar personalidade. Não é qualquer jogador que joga uma semifinal de campeonato já comprado pelo adversário, vestindo a camisa do outro time e desempenha um grande futebol. Então, para mim, o Rômulo ali ele vai ser muito bem, com bons olhos aí com a Sociedade Esportiva Palmeiras. Lembrando que a partir da semana que vem ele já pode até estar no banco de reservas lá no primeiro jogo da Libertadores da América contra o São Lourenço lá na Argentina. Aqui, ó, o Zé Aparecido. Boa tarde, Tedes Bancada. Com a chegada do Rômulo, o que o Abel vai fazer com o Luiz Guilherme? Ué, cara, a temporada é longa, tem Copa América, nós vamos perder jogador para seleção, nós vamos ter jogador machucado, nós vamos ter jogador suspenso. A gente não reclamava o ano passado que faltava às vezes elenco, que precisava ter mais reserva, que os caras iam estourar, que o físico não ia aguentar. Agora tem opção pra cacete pra ele. É só a turma lá da fisiologia vir com a pranchetinha, falar pra ele, ó, esse aqui pode jogar 75 minutos, esse aqui pode jogar tanto, e aí ele tem lá jogador pra cacete pra brincar à vontade. Então ele quer pôr o Luiz Guilherme, ele põe, no outro jogo ele quer pôr o Rômulo, ontem ele já, pra dar um refresco no final, usou o Lázaro. É bom, elenco é pra isso mesmo, é pra rodar. E aí conforme o cara vai se destacando, ele vai ganhando mais minutagem, e se ele for bom mesmo, ele bota o titular no banco. O Falcon aqui, ó, esqueceu os gênios, chamando o Flaco de fraco, é verdade. O L. Carlos aí, ontem não jogamos bem, mas conseguimos superar as dificuldades. E estamos em mais uma final, mas podemos melhorar e vamos melhorar. Vamos, até porque o próprio Abel reconheceu que não foi legal. O Sérgio, amigos da... Ah, peraí, antes que essa pergunta tenha a ver. Mas tem essa aqui, o Paulão avisando, ó. Sujou, hein, alemão? Sujou, alemão. O Paulo Martins falando, eu conheço o alemão e eu moro em Ribeirão Preto. Sujou, alemão. Vai, vão espalhar que você foi dar o loló aí, porque você achou que ninguém te conhecia. Já tem um que te conhece aí, ó. Sujou, alemão. Caiu a casa pra você. Não sei nem quem é o Paulo, nunca vi ele.
Mas ele te conhece, esse é o problema. Olha o Sérgio Peguinho aqui, ó. Eu nunca vi, pô. O caralho. O Sérgio aqui, ó. Lógico que você nunca viu, caralho. O amigo, ó, o Sérgio Peguinho, amigos da bancada. Ontem, os jogadores do Palmeiras estranharam a velocidade no toque de bola. Devido a ficar mais de um mês sem jogar no Allianz, teve mais gente que falou aqui de gramado e eu queria até saber de vocês, a opinião de vocês. Quer ver? Tinha mais gente falando do gramado aqui. Mas enfim, ó, eu vou dar a minha opinião, tá? De quem tava vendo lá no estádio. Talvez seja impressão. Se não tivesse tido todo esse imbróglio do gramado, provavelmente eu não iria ter essa percepção. Posso estar sugestionado. Mas eu achei que depois que botou essas cortiças, a bola corre um pouco mais devagar do que corria antes no tempo do termoplástico. De novo, pode ser impressão minha, posso estar sugestionado por conta de toda essa novela do gramado, a ansiedade de voltar pro Allianz, mas eu achei que a bola é esse gramado é um pouco mais lento. Teve gente que falou aí, ah, o gramado é mais pesado. Não sei se é pesado, eu achei ele um pouco mais lento. Elião, você achou que o gramado teve alguma influência no desempenho do Palmeiras ontem? Principalmente na fase ofensiva? Eu acho que sim, porque acho que o DJ falou no comecinho que o Palmeiras errava passe. Foi o DJ ou foi algum comentário? Acho que teve algum comentário no chat aí, que o Palmeiras errava muito passe, acho que por conta do gramado. E o tempo que ficou jogando em Barueri pode ter feito essa diferença aí. É lógico que um treinamento lá no Allianz não vai pegar a prática total do gramado. Na TV, eu não percebi ela correndo menos. Eu até achei que estava a mesma coisa. Agora, só o técnico ou a comissão e os jogadores podem afirmar se a velocidade está mais rápida ou mais devagar, mas pela TV eu não percebi, não. Eu também pareci mais rápido. Até o Paulo Martins comentou isso, ali, Martins, pelo menos pela... Não, mas eu percebi que eu tenho isso, que ele... É óbvio que tem outro esquema, né? Você estando lá. E pela TV eu concordo com o Paulo. Parecia que estava mais rápido, parecia que estava rodando mais liso. Eu acho que pelo menos no gramado anterior... Nos últimos jogos, pelo menos quando estava antes... Parecia que a bola dava uma... Com aquele termoplástico, não sei por que tava com aqueles negócios meio encruado, vamos dizer assim. Parecia que dava uma segurada. E eu ontem, pelo menos a impressão que eu tive daqui da TV, parecia que tava mais rápido, né? E rodando mais liso, assim, a bola, tá ligado? Parecia que antigamente a bola dava uma travadinha. Pelo menos eu percebi isso, eu percebi o contrário. E pra você, ô Velhote? Não, eu tô com o DJ nessa aí também, pra mim, pela TV, a percepção que a gente tem pela TV é que o jogo tava limpo, o gramado tava bem nivelado, tava bom, não tinha problema nenhum ali. É lógico, teve uma mudança, o Palmeiras jogava ali no gramado sintético com um material que chamava o termoplástico, né? Agora mudou, como o Hélio falou, teve um treino só do elenco profissional ali no Allianz Parque na quarta-feira ali, os caras não conseguem sentir ainda o gramado, possibilidade ali do gramado em um treinamento só. Em jogo, as coisas vão começar a evoluir, né? O Palmeiras aí jogou ontem, aí joga o próximo jogo da final aí contra o Santos também, já no Allianz Parque, então vai começar a entender. Mas assim, pela televisão, eu vi também que o campo tava muito nítido, bem nivelado, e a bola corria normalmente ali, na minha concepção, ó, Tedesco. Cada um teve uma, que nem ó, o Ricardo Souto aí falou, está mais lento, o Cesarone falou que está mais rápido. Cada um teve uma... um fine ali. Por isso que eu falo, e eu acho que isso vai muito por conta de toda essa celeuma de gramado. Nós ficamos 2 meses falando isso. De gramado, e aí ontem todo mundo estava tentando ver qual a diferença, se tinha diferença. Então todo mundo achou alguma coisa. Mas se não tivesse tido isso tudo, era capaz da gente de passar batido e a gente nem perceber. Mas eu achei que o gramado estava um pouquinho mais lento. Estranho, ó. O Caio Henrique falando, a bola correrá mais quando a cortiça para o mar. É normal. Então, pode ser isso, eu também acho. Vai ter que assentar essa cortiça ainda. O Ricardo acha que está mais lento, ó. A bola está até saltitando. Já o Marcão, ó, eu também achei o gramado mais rápido. O que mais aqui?
Molharam pra caramba o gramado. Sempre molham. Sempre molham igual. O intervalo do jogo é o intervalo inteiro molhando o gramado. É o intervalo inteiro. Que mais aqui, ó? O Nelson Neto. Vergonhoso um clube não ter estádio nem com Lubrax e Petrobras. O Maximiliano Abel, pega essa, Tedesco. Cadê aquele boneco horroroso da Jeba Grande que apareceu na madrugada? Ah, é verdade. Ontem apareceu aí no pós-jogo mais um membro aí da turma da aclimação. É o cara que tinha o nome do boneco do Chapolin. Eu nem lembro o nome do boneco aí. Sinforoso. Um abraço aí. Sinforoso, é o Sinforoso da Jeba Grande. Bacana. Mais um amigo do Danilão aí. Melhor é os apelidos dos caras, pelo amor de Deus, mano. É, que mais? O Alessandro achou que tava escorregando muito, ó. O Cesarone, ó. A gente tá sugestionado mesmo. Isso é verdade. Eu creio que será necessário outra reunião da torcida. É verdade. É verdade. Tem que mandar lá a organizada lá pra organizada definir se tá correndo mais rápido ou mais devagar. É, ó, o Eugênio falando que a bola rolou lisa. A cortiça absorve mais água, então precisa molhar mais. Achei que a bola tava mais lenta. Então a cortiça realmente absorve mais água. Inclusive, os caras, cadê? Eu tenho que achar. Os caras postaram no grupo uma foto sensacional. Aqui, ó. Deixa eu pôr aqui pra vocês. Quem foi que postou? Eu nem lembro quem foi. Mas eu achei muito engraçado. Acho que foi o Cleitinho. Foi o Cleitinho? Ó, inclusive eu vou dar essa dica pra vocês aí. Você que tá precisando fazer uma renda extra aí, ó. Começa aí a encher a cara de vinho, guarda as rolhas e vende pra WTO. Foi o Bingolim lá. Então, ó, guarda as rolhas, pica a rolha e vende lá pra Leila aí, pra repor aí quando começar aí ter show da Taylor Swift, essas porra aí. A gente repõe a rolha aí, ó. Vamos lá, nova fonte de renda extra. É uma rolha de vinho picada, ô alemão. É, o Sérgio Peguin aí, ó. Tedesco, pela televisão, pra mim, pareceu mais rápido, devido à irrigação. É, que mais aqui? A Maria Isa, foi o jogo que foi mais truncado. Também pode ser isso. O Bismarck, rapá, só eu que acho que desempenhamos melhor com times maiores do que menores. Também acho isso. É. Que mais aqui, ó? O UBT, ai, não pode jogar porque o Little Chicken Popcorn disse que não pode gramado sintético. Ele que vá cuidar das nega dele, da vida dele lá. Pipoqueiro desgraçado, nunca foi nada, nunca jogou time grande. O Douglas Ramírez, achei que tava lento. A Maria lembrando aí do Sifuroso. Essa porra de Flamengo é do século XIX e não tem estádio. Bizarro, é nojento, é um absurdo. É, senhores, queria saber aí de um papelão, mas eu vou dar uma pausa no futebol. Vocês viram a dona Leila cantando a música do Roberto Carlos na delegação da seleção brasileira? DJ, você que tem aí uma atração sexual aí pela senhora, você gostou dela cantando aí o... Eu gostei. Cantando emoções? Você não achou meio papelônico, desnecessário? Não, achei da hora, Tedesco. Eu acho que tava uma energia legal ali, uma presença diferente, uma mulher ali no meio da liga. Sinceramente, eu gostei, Tedesco. Achei legal ali, a galera meio que trolando ela, Leila, achei engraçado, velho. Achei engraçado, sinceramente, achei legal. E você, o que você achou aí do karaokê da Leila, ô alemão? Ô Tedesco, eu vi, cara, um trecho do... Um corte, né? Até os telecômicos pra caralho, né? Ô Tedesco, sabe, cara, que eu não faço assim tanta objeção não com isso, cara. Eu, pra mim, cara, acho que foi uma atiração de onda, né, velho? Mas é... Ah, eu não sei nem o que falar de tudo isso, não sei disso. Eu quero falar da bola. Pra mim, tanto faz, que eu não vi. Não consigo ver se a bola corre rápido, devagar, porra nenhuma. Não consigo nem ver a bola, irmão. Então tá bom. Mas é isso aí, Tedesco. Pra mim, cara, é o seguinte, a Leila tá suave. Deixa a mulher cantar. A mulher tá rica, milionária, deixa ela cantar pra ela o que ela quer aí, foda-se. E o que você achou da Leila, ô velhote?
Cara, eu realmente não vi o vídeo, tá? Mas aí que você falou que é a música do Roberto Carlos, aí eu comecei a pensar das emoções, ela né? Ela cantou emoções. Então... Uma brasa, mano. Se chorei ou se sofri, importante é que emoções puta eu vivi. Aí, a tia Leila Pereira ali, apavorando além ali também, cantar, meu pai. Além de cantar mal, cagou com a letra da música. Não é se chorei ou se sofri, é se chorei ou se sorri. A Dani é de brincadeira. É pra Leila sofrer, Dani... mano. Pra ver a Leila sofrer. Porra, 45 anos. Você viu esse show no Natal 45 vezes? Você não conseguiu decorar essa letra ainda? Você assistiu 45 Natais seguidos, esse velho cantando essa música. Eu levei você ainda não conseguiu decorar? Minha mãe no show do Roberto Carlos, mano. 5 vezes minha mãe no show do Roberto Carlos. Vários shows do Roberto Carlos levei minha mãe. Meu pai do céu, realmente não aguento mais. Eu Roberto Carlos, que é palmeirense, né? Faz aniversário dia 18 de abril aí. É, vai fazer acho que 80 anos, sei lá, 90 anos. Já. Mas eu não, mas eu sei que a letra não é essa, mas eu falei cantando pensando na Leila, ó. Se chorei ou se sofri, importante é que a Leila não cante mais aqui. Pronto. Você ia falar a Leila, eu vivi, né? quase sai. Sabe que eu ia falar outra coisa. A Leila é o cu. Então, seguindo também, o que vocês acharam dessa camisa? Você que trouxe, eu estava anotado aqui, mas você já trouxe. O que você achou dessa camisa aí, dessa ação? Pô, achei bem legal, Tedes, bem legal. Ninguém sabia disso aí, né? Meio que em off foi, né? Ninguém tinha comentado nada, foi ali poucos minutos antes do jogo. Achei até que era fake, tá ligado? E realmente achei bem bonito. Eu acho que só poderia, como a gente até falou lá no grupo, Tereza. Acho que o símbolo do Palmeiras, em vez de ser todo branco, poderia ter sido branco com ele os traços em verde. Acho que ficaria mais da hora do que todo brancão, acho. Né? Acho também que ficaria acho. Mais. Mas o propósito mesmo da ação era justamente o foco lá naquele logo lá, que acho que, se eu não me engano, o Abel que desenhou, pelo que eu vi, e tem até na outra camisa dele. O tênis, que foi bem legal também, o tênis especial que estava até na coletiva dele, todo autografado, mais uma ação do Abel bem legal. Para quem não sabe, o Palmeiras vai leiloar e eles vão dar esse dinheiro para outra instituição de caridade, né? E ainda falar que o cara não faz nada, tem alguém que ainda tem a coragem de falar mal dele, né, Tênis? Mas eu achei bem bonito, diferente. Só esse quesito do símbolo de não aparecer a Crefisa, achei da hora. Só o símbolo do Palmeiras eu acho que poderia ter sido branco e ele listrado de verde. Acho que ficaria mais da hora. O que você achou, Elião, dessa camisa e da ação? O Abel falou bastante sobre essa ação na coletiva. A ação é válida, né, mano? Ação de violência, racismo, o caso de xenofobia que o Carlos Belmonte lá fez contra ele. O Hendrick, com a semana maravilhosa que ele teve, a imagem que vai rodar o mundo é ele com o símbolo do Palmeiras nas costas. E a camisa, tipo assim, eu concordo com o DJ, se tivesse um detalhe a mais aí no símbolo do Palmeiras para aparecer o Palmeiras, era válido. Só que assim, a imagem vai rodar o mundo e a Crefisa não vai... E não aparece nada da Crefisa, assim. Não sei se esse... Essa ação saiu com um tiro pela culatra aí da Leila, que aí a Crefisa não vai aparecer no mundo, que é a coisa que ela mais explora no Palmeiras, né? É foto da galera aquecendo no CT, aí o jogador tá no cantinho da foto e fã, Crefisa no fundo, assim. Qualquer foto que é divulgada nas redes sociais do Palmeiras, tá a Crefisa em maior destaque. Então, assim, a ação era válida. Mas aí esse detalhe aí do símbolo aí, eu concordo com o DJ. Poderia ter um detalhezinho a mais aí pro símbolo do Palmeiras aparecer. O que você achou da iniciativa aí, ô Velhote? Então, eu acho que toda a iniciativa é válida, né? Pensando nessa situação de paz aí no futebol, né? De tudo que vem acontecendo ali, principalmente com o comendador Abel Ferreira. Mas essa foi uma campanha específica do Palmeiras, porque que eu entendi não foi uma campanha do Palmeiras, tinha sido uma campanha da Federação Paulista de Futebol. Não. Foi do Palmeiras mesmo. Não é nem do Palmeiras, é do Abel. Somos a campanha usa o Todos Somos Um.
Sim, realmente, porque eu vi lá, somos sociedade. Não, é porque eu tava assistindo uma live antes ali, e a tanto o canal grande ali, e a galera tava falando que era uma campanha da Federação Paulista, né? Por isso que eu tô perguntando aqui agora, porque depois ali eu não acabei vendo mais nada ali, porque eu vi meio do jogo. Não, mas a camisa em si, Tedesco, eu gostei, eu achei ela bonita ali, toda branca realmente. É lógico que a gente sempre gosta de ver o escudo da Sociedade Esportiva Palmeiras, né? Mas é para um jogo só, acho que foi válido. Eu gostei, eu achei bonita a camisa, em alto relevo, né? Várias situações, o símbolo, o escudo, ela é muito bem trabalhada nesse alto relevo ali. A camisa eu achei bonita, eu até compraria para mim ali se não fosse novas golinhas, que eu não gosto daquela golinha, né? Mas eu achei legal aí a iniciativa do Palmeiras então ali, porque eu pensei que tinha sido uma campanha da Federação Paulista ali junto com o Palmeiras, tá? Mas realmente foi do Palmeiras ali, então melhor ainda, porque o Palmeiras vem sempre inovando, sempre trazendo diferente ali para o torcedor. Ó, iniciativa sensacional, toda iniciativa, né, nesse âmbito, eu acho que, porra, tem que ser enaltecido, é do cacete. O Palmeiras é bastante engajado com esse tipo de causa, e o que eu acho legal é que na maioria das vezes são causas, assim, né, legais, assim, que, né, pertinente, não lacração, né, causa de verdade mesmo, gosto pra caramba aí desse tipo de coisa. Mas, primeiro, não gostei da camisa ser tudo branco, não gostei nem um pouco. E aí, porra, agora eu vou pegar no pé da torcida um pouco, e até o Elião tá aqui, foi o jeito que ele falou, eu não concordo, velho. Eu acordei de manhã, eu vi um monte de post no WhatsApp, um monte de post no Twitter, um monte de gente comemorando, celebrando, ai que do caralho, a foto vai correr o mundo e não vai aparecer a Crefisa, ha, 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 ha. A Leila se fudeu, ai que sensacional, que ironia maravilhosa, justo no jogo que não aparece Crefisa, a foto vai correr o mundo, ha, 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 ha. E eu lendo aquilo, eu falei assim, mano, vai ser difícil aguentar mais 3 anos com essa mulher, cara, se ela não mudar a postura, porque Ela gera no palmeirense e olha a que ponto chegou a nossa torcida. Palmeiras se fudeu nessa da camisa, cacete. A porra da foto vai rodar o mundo e o moleque tá assim, ó, usando uma camisa Hering branca. Onde devia ter um puta de um símbolo do Palmeiras desse tamanho aqui, ó. Na porra da foto que vai rodar o mundo. E a torcida do Palmeiras, ao invés de ficar puta, ficar chateada, ficar frustrada, que a porra da foto vai correr o mundo e ninguém vai ver o símbolo do Palmeiras, tá todo mundo comemorando que a Leila se fudeu porque não vai aparecer o Crefisa. Gente, por mais que a gente não goste da Leila, a raiva da Leila não pode ser maior do que o amor pelo Palmeiras, mano. Tá ficando doentio essa merda. Não tô, entendeu, Elio? Não tô. Não. Tô só falando assim, claro. Como eu acho. Não, no é caso, que eu não comemoro... você foi mais um. Você foi mais um que citou isso daí. Não, você não comemorou, citei. Mas citou. Mas você viu comemorações. Não, você viu comemorações. Tipo, concordo, entendeu? Com você que isso prejudica. Não pode, cara. Prejudica a empresa. O Palmeiras foi prejudicado mais que a Crefisa. Uhum. É, não concordo, concordo. Porque, assim, é um ódio até meio exagerado, assim, de você... Tipo, teve protestos da Mancha, da galera lá tampando os Crefisas na camisa lá, naquele protesto. Não, eu mesmo fiz lá. Isso, eu tenho uma com um X desse tamanho, assim. Uhum. É, então, mas numa ação de marketing, assim, eu não sei se isso foi premeditado ou saiu errado, como se fosse um tiro pela culada, tá ligado? Então, eu concordo que... Ah, não, eu acho que essa dele pegar o símbolo não foi premeditado, não. Eu acho que isso ele resolveu na hora. Não, tô falando dela ser toda branca, não aparecer nem o símbolo do Palmeiras e nem os patrocínios, sabe? Porque... É, eu acho, tá, que a intenção do designer foi assim, nada é mais importante do que a campanha. Isso, que a única coisa que tava aparecendo era o símbolo da campanha. Então, isso, eu acho que a ideia dos caras foi essa, assim. Nada é mais importante do que a campanha. Nem a Crefisa, nem o próprio Palmeiras, nem a Puma, nem nada. Uhum. Mas não pode.
porque nada pode ser mais importante que o Palmeiras, nem a campanha. Então nessa aí os caras se cagaram. Então devia ter, nem que fizesse o símbolo em cinza, pra ficar bem discreto no fundo branco, mas não podia ficar invisível. Transparente não pode, porque o moleque saiu na foto, se eu não me engano, que vai rodar o mundo usando uma camisa Hering branca. Se eu não me engano, isso São aí, Paulo, o Palmeiras São Paulo, se cagou. O São Paulo tem uma ação no Morumbi, que é quando ele muda uma, as cores da cadeira, né? Tipo, tinha lá no Morumbi. Aquela vermelho, camisa vermelha horrorosa deles, é, lá. E é mais ou menos no mesmo estilo. Tipo, não aparece o símbolo, não aparece o patrocínio, e a alusão é só do, do Morumbi todo vermelho. Essa ainda achei, então, pior do que essa. É como se fosse um, uma lente vermelha, porque no fundo você vê o símbolo deles, isso, todo isso, avermelhado e tal, mas você, uhum, mas você vê o símbolo. Essa nossa, não. É, é um símbolo branco no fundo branco. É, você só vê o, ele pela o textura. Não, o branco não consegue destacar muita coisa, né? Mesmo com não dá pra fazer nada. É, então. É. Que fizesse, sei lá, cinza, dourado, off-white, né? Também podia ser assim. É, ó, o Flávio Santos, eu achei o escudo você deveria aparecer. Fazer. É, você pode fazer uma ação. Pode falar. Você pode fazer uma ação com cores. Não precisa ser toda branca. Não precisa ser toda. Você pode fazer uma ação sobre o racismo, você não precisa estar todo de preto. Você pode destacar algumas coisas, destacar umas falas. Se você quiser destacar a fala da, da, da ação, você pode fazer isso. Eu acho que faltou um timezinho nisso aí, né? É, e assim, concordo em deixar o Crefisa branco, mas o símbolo do Palmeiras devia ser um cinzinho. Uhum. O Hendrick com o escudo corrigiu a falta de destaque do nosso símbolo. Não, tudo bem. Mas ele, mas não tá, entre aspas, ele tá, mas entre aspas, ele não tá com uma camisa do Palmeiras. O que mais aqui, ó? O Eugênio Rodolfo, ele tá carregando um puto escudo do Palmeiras, mas não tá com a camisa do Palmeiras. Mas quer mais que o tapete com o nosso símbolo? Lógico. O símbolo gigante nas costas dele, acorda, eu sei, cacete, mas a camisa, a galera não entendeu, tinha que tá um símbolo do Palmeiras, cacete. O a Cleitinho foto... mandando pra nós aí, ó, um superchat. Silva Newton quer mais uma jateada de urina. Eu nem sei o que, que ele falou dessa vez, cara. Eu acho que eu não vou nem atrás. Eu não vou nem atrás pra não me apurrinhar, ô Cleitinho. Deixa quieto, deixa quieto. O Sérgio Peguinha, eu concordo, Tedesco, que o Palmeiras é mais importante e o marketing pisou na bola. Um BT, mas o tapete corrigiu, o mundo vai ver o símbolo mais que estivesse na camisa. Eu sei, mas tinha que estar com uma camisa com o símbolo do Palmeiras. Cacete. Se a ação é do Palmeiras, camisa, né? De pai de santo. Danilo do João Salsichão Saravá. Ah, e tem outra coisa também que eu não gostei dessa, desse uniforme de ontem. Não tem nada a ver com a ação, tá? A ação é do cacete. Mas porra, eu parecia que eu tava vendo um jogo do Santos. Porque a camisa branca, calça branca, meia branca, no campo parecia que eu tava vendo um jogo do Santos. Devia ter alguma coisa verde ali, mas eu entendo o negócio e tal. No final das contas ganhou, classificou, mas eu me conheço, tá? Tivesse perdido nos pênaltis aí, eu ia falar que a culpa era da camisa branca, podem ter certeza. Teve aquela camisa azul e rosa lá contra o Atlético Mineiro que a gente levou fumo, exato, né? Exato. E o pior que eu tava nesse jogo... tava eu e o Velhote também nesse aí também. O Nelson Neto, estou no engajamento, estádio do Cheiroso. Na minha obra sobrou um pouco de cimento, já tá garantido. Sensacional. Depois eu te passo o endereço do cara de barata, porque é ele que tá recolhendo aí o material, os mantimentos. Você que tiver a sua doação aí pra gente construir aí o Pipocão, o estádio Arthur Antunes Coimbra, pra 101 pagantes. E aí todos os 101 torcedores do Flamengo, que torcem só pro Flamengo, vão poder realizar o sonho da casa própria. Os terceirizados vão ficar de fora. O estádio é exclusivo só para os 101 flamenguistas de verdade que existem lá no Rio de Janeiro. Então vocês que puderem ajudar aí na construção do Pipocão, o estádio Arthur Antunes Coimbra aí pros cheirosos, mandem aí pro cara de barata um saquinho de cal... meio metro de areia aí, uns brocos. Se tiver aí, manda aí pra casa do Cari Barata. Uma o Sérgio Peguinho, a camisa pode ser a do Real Madrid.
e o Endrick segurando o escudo do Palmeiras. Vocês não entendem, cacete? É, só se era essa a intenção. O Endrick salvou a pele do Abel até quando... É, o Endrick salvou a pele do Abel. É, até quando o Abel vai ficar dobrando laterais, Jesus? Nossa. Ai, caramba. De novo. Ele explicou, mano. Ele explicou na coletiva, meu Deus. Vai assistir a coletiva. E sabe o que é mais irônico? Todo mundo não, né? A galera que não assistiu a coletiva ou que fica repetindo o discurso da turma do Leite com Pera, é, falando de dobrar de lateral, pra mim, com exceção do Endrick, por ser o Endrick ter feito o gol, os dois melhores jogadores do Palmeiras ontem foram Mike e Rocha. Pra mim, os dois melhores jogadores do Palmeiras foram Mike e Rocha. E os caras reclamando. O que você achou aí, de novo, essa aí da dobra de lateral, DJ? Reclamando à toa, né? Não. Ele tá até assustado. Os caras entendem o que eles querem. O Abel já falou, em nenhum momento o Rocha foi lateral ontem. Mike jogou de ala ali. Rocha jogou como zagueiro. Então é... O Rocha deu uma aula de Esperi ontem. O Rocha ontem esbanjou Esperi. Meu Deus, que partida do Rocha. Ele dobrou o lateral só no nome, porque eles eram laterais de ofício, mas não eram dois laterais. É que o cara, como eu já falei, tem cara que ele se finge de sonso aí, justamente só pra encher o nosso saco aqui. Mas não dobrou lateral nenhum, não, velho. E o que você... Você concorda, Elião? Rocha e Mike foram os melhores jogadores ontem, Endrick à parte? É, Endrick à parte, sim, gostei muito, muito, muito do Rocha, igual você falou, mano. Experiência demais do Rocha, e o Rocha, historicamente, na passagem dele do Palmeiras, ele aparece demais em jogos grandes, mano. Tem aquela ida contra o River Plate, lá na Argentina, naquela semi da Libertadores, cara. Então, concordo. Um dos dois poderiam ganhar como melhor em campo facilmente, mano. Aqui o Higino falando, Rocha perdeu todas, imagine, Higino, ao contrário, cara, porra, na minha frente, cara, eu teve umas duas, três vezes, na minha frente, ele saiu atrás do jogador do Novo Horizontino e ele no trajeto iguala o cara vem correndo, abrindo na diagonal, ele vai fechando por dentro e depois, na hora que o cara para pra respirar, pra cruzar ou pra fazer alguma coisa, já tá aí ele fecha no cara, muita Esperi. Esse jogo, e eu tava num lugar no campo que o Rocha, o segundo tempo inteiro, o Rocha ficou na minha cara. Cara, uma aula de experiência a partida do Rocha ontem. Uma aula. Todas as vezes ele ganhou na Esperi, na cabeça, no trajeto que ele fazia, não chegou atrás em nenhuma bola. Mesmo saindo atrás em mais de uma bola. Quer saber? Ontem, o Aníbal Moreno chegou atrasado em mais bolas do que o Rocha. O Aníbal chegou atrasado mais vezes do que o Rocha. Então, ontem não tem o que falar aí com o Rocha. Tava Tedesco, o Rômulo deitou e rolou nas costas. Não deitou e rolou aonde que ele conseguiu fazer jogadas, porque é o melhor jogador dos caras. Mas não deitou e rolou nada. Ele conseguiu dar um bom cruzamento que não tinha ninguém na área ali na hora. Não é que não tinha. Tinha, ia na cabeça do cara, mas o nosso zagueiro cortou antes de chegar. Você tá maluco. E a finalização que ele tem na entrada da área, mas isso aí acho que não é função do Rocha. Ele chutou na cara do chapéu. E aí era o Zé e o Aníbal, né? Não era o Rocha que tinha que estar nele ali na frente da área, né? Exatamente. Aqui o Ricardo, tô começando a crer que amendoim em excesso faz mal ao cérebro. Não é o amendoim, é o leite com pera que faz mais. Ô, Alemão, você achou que o Rocha foi mal ontem? Ô, Tedesco, cara, tu sabe que eu tô na mesma pegada do DJ, velho. É, isso aí já virou enchição de saco desses torcedores de bosta do Palmeiras aí. Dobra de lateral! Porra, mano, eu não enxergo. Não enxergo a disposição tática do time. Mas quando a escalação sai, eu já entendo que o Marcos Rocha jogou um terceiro zagueiro, porra. Mas qual é a dificuldade desses caras entender? Os caras enxergam. E qual é a dificuldade desses caras entender que o Marcos Rocha jogou um terceiro zagueiro ontem? Eu não sei, cara.
Isso aí já, acho que já criou, o DJ falou, é pegação no pé, é chupetice de cabeça, que não, não tem desse, não é, é descabido de qualquer inteligência isso, cara. E Marcos Rocha, pô, um jogadorzaço de bola, né, mano? Tá ali 30, acho que tem 35 já, né? 35 anos, 35. Cara. Experiente pra caralho, um cara que, meu, dá segurança ali, né, Tedesco? Raramente falha, raramente dá o bote errado ali. Então, meu, esses palmeirenses que falam merda aí, Tedesco, sabe? Tem que se ligar na disposição tática. Quando sai ali, eu sei, eu não consigo ver, mas eu entendo que sai um esqueminha de jogo lá na hora, né? Assim, não é assim que é feita a disposição tática do jogo? Então, cara, eu acho que o Palmeiras tem que, porra, prestar um pouco mais atenção, sabe? E para de ficar enchendo o saco, dobra lateral. Porra, dobrou lateral logo no começo, quando era lá, quando, né, tava testando. Mas, mano, agora não é mais isso, não. Agora o Marcos Rocha é um terceiro zagueiro quando joga. Que merda. Muito chatista isso. Não, impressionante isso aí. Aqui, ó, o... A Gwen falando, Veiga, Carrasco do sem mundial, sem teto, penta rebaixado. Cláudio Andretto, Tedes, já tô de saco cheio desses idiotas de Enzo ficar criticando o Abel Ferreira. O Sérgio Peguin, desisto novamente. Essa conversa desses Enzos, leite com pera, Nutella, mereciam aquele time que não ganhava de ninguém. Não chegava nem em semifinal e às vezes nem se classificava. Parei com esses gambá. Que mais aqui, ó? O Fábio Pepe. Acorda, as jogadas de perigo do Novo Horizontino foram todas pela esquerda. O Ed Ramos aqui, ó, vamos comer peixe ao coco no domingo da Semana Santa. É, que o Amor é Verde aqui, vamos ver contra o Santos. Ô, Tedesco, tem uma pergunta aí. Oi? Que eu vi alguns comentários. Mano, da galera enchendo o saco das alterações do Abel Ferreira. Eu não vi que ele errou em alteração, porque entrou o Rios e o Menino, e aí foi onde criticaram ele. Eu queria perguntar para vocês aí o que vocês acharam das alterações, porque eu acho que ele não podia fazer nada de diferente do que ele fez, mano. Eu vi muita gente reclamando. 5 minutos para acabar o jogo, ele fechou a casinha, cacete. É, tá 1-0 para nós, todo mundo de gravata vermelha, com a língua para fora, bota 2 volantes para fechar a casinha, não preciso fazer mais gol. A essa altura do jogo, eu não preciso mais fazer gol, só não posso tomar. Eu vi muita gente reclamando. Ele fechou a casinha. Pro Estevão entrar, pra agredir o Novo Horizontino pelas pontas. Mano, pelo amor de Deus, velho. Jogo eliminatório, você se classifica, você não joga bem. Vai aparecer estatística. Botar o Estevão e tirar o Mike pra tomar bola nas costas e ir pro pênalti. É. Porra. Os caras são malucos. Os caras são malucos. Você quer saber? Isso daí é ele aprendendo com o erro da partida contra o Atlético do Paraná na Libertadores de 22. Quando tava 2-0 pra nós, se fecha a casinha, esconde a bola e acabou o jogo, a gente hoje era 2 vezes campeão da Libertadores em cima do Cheirinho Carioca. Nossa, mano. Se ele fez ali, o Cheirinho não jogou nada contra o Atlético Paranaense. Não tinha que fazer o terceiro. Não tinha que. Não, ali era hora de jogar feio, de dar chutão, de esconder a bola, de não ter mais jogo, de fazer cera, se jogar no chão. Faltou, sabe o quê? Filipão no nosso time aquele dia. Faltou uma pitada de Filipão no Palmeiras naquele jogo. E ontem ele fez isso. Ele foi lá, fechou a casinha e foda-se. Esses caras não vão fazer gol na gente. Não vão fazer gol na gente. Foi isso que ele fez. É, Veinho, o que você achou das alterações aí? Então, foram pouco tempo, mas realmente, o Veiga já tá... Bora, velho! Do cacete. Puta que voz de sono, mano. Ele tá me proteção de tela. Tá dormindo, velho, caralho! O Veiga já tava com algum problema físico ali, e ele também pensando nisso aí, cara. É melhor colocar agora jogador pra fechar realmente o time da Sociedade Esportiva Palmeiras. Lázaro não dá nem pra comentar, porque entrou e não fez nada. Também não vi. Gabriel Menino e Richard de Rios, que nem eu falei ontem no pós-jogo. Gabriel Menino, nada a falar. Richard de Rios ainda entrou assim um pouquinho ali
com mais personalidade. Acho que a primeira situação dele, ele já quase foi, chutou a bola para o gol ali. Então, para mim, não teve a situação ali dos reservas em campo. Foi ali, é o momento ali de fechar a casinha e segurar o resultado. Foi o que aconteceu ontem ali no jogo do Palmeiras. A respeito, de novo, da dobra de laterais ali, que também não falei. Hoje vocês brinquem de mim. Por isso que eu tô dormindo aqui. Os caras não me chamam mais para falar. Então, eu vou acabar dormindo mesmo. Ai, que dó. Tadinho, tadinho do Deus. Tadinho. Ai, a gente persegue ele. Ai, não deixa ele falar. Sofria. Sobre a dobra de laterais, em termos, né, a dobra de laterais com o torcedor palmeirense, eu acho que a galera tem que começar a entender um pouco mais de tática e analisar os jogadores, a formatação dentro de campo. Treinador, Danilo Piovesan. Quando você fala de tática, tem que entrar a vinheta, você tem que avisar a gente aí, que é pra dar aquela assinada na opinião e a pessoa acreditar, é um treinador que tá falando. Não, mas isso aí, qualquer torcedor aí que acompanha futebol, eu que nem acompanho futebol há 30 anos já, então a gente olha, vê a distribuição tática dos jogadores em campo. Hoje o Marcos Rocha, ele não é mais lateral, ele hoje é um zagueiro, ele tá fazendo um terceiro zagueiro pelo lado direito ali. Por isso que eu falei, quando o Gomes voltar, provavelmente o Marcos Rocha sai do time e entra o Gomes ali. Que o Gomes também faz esse terceiro zagueiro hoje, quando o Palmeiras joga com três zagueiros do lado direito, e sai muito ali na lateral. Vocês veem isso aí, quantas vezes você viu o Gomes ali até jogando em termos como lateral ali direito. Então hoje o Rocha é isso aí, ele é um zagueiro, prestem atenção isso dentro de campo ali, e fez uma partida perfeita, até votei nele ontem como o melhor em campo na partida ali, pela experiência, pela parte tática e disposição ali, até aquela última situação do Novo Horizontino, ele dá um bote perfeito ali no jogador ali na área ainda, né? E ali acaba ali o Palmeiras não tomando gol ou uma possibilidade de gol do Novo Horizontino. E o Mike realmente, quando joga nesses três zagueiros, ele é um ala. Ele é quase um ponta ali aberto pelo setor direito. Então não tem isso. É que a galera entende, eles falam assim, dobra de laterais, na minha opinião, entendeu? Quando eles vêm ali no plantel da Sociedade Esportiva Palmeiras, laterais do Palmeiras, Marcos Rocha e Mike. Aí é por isso que eles falam dobra de laterais. Mas hoje a disponibilização dos jogadores dentro de campo não são. Um hoje joga ali os Enzos não conseguem enxergar o Marcos Rocha de zagueiro. Enxerga só como lateral. Não tem visão para isso. É porque eles veem o número 2 nas costas dele, então, aí é Pebolim. É a nomenclatura, né? É que a nomenclatura que o torcedor está acostumado, ó, lateral, meio campo, centroavante, zagueiro central, zagueiro esquerdo, quarto zagueiro. Então tem isso também, só que hoje o Abel Ferreira, ele consegue extrair o melhor de cada jogador, e ele está tentando potencializar o Marcos Rocha. Hoje eu vejo realmente o Marcos Rocha ali como terceiro zagueiro, eu não tinha essa visão há um tempo atrás. E hoje, assistindo os jogos do Palmeiras, essa sequência que o Marcos Rocha está tendo como zagueiro, nitidamente ele não é um lateral. Então não existe dobra de laterais, ele é um terceiro zagueiro pelo lado direito. Então isso que eu fico puto agora com o torcedor palmeirense, ele, esse negócio já está enchendo o saco, dobra de lateral, dobra de lateral. Lateral é só na nomenclatura do plantel lá onde eles estão escritos. Lateral direito, Marcos Rocha e Mike. Hoje eles fazem funções diferentes dentro de campo. Total, pelo amor de Deus. Ó, o Ed Ramos, ó, os cheirosos são uns bando de otários, é mané, mesmo porque teve troca do Verdão na leva a taca do Verdão na Recopa e na Libertadores, e ainda ficam levar mais taca. O Fábio Pepe, a melhor formação pro Palmeiras é o 4-4-2, e o Abel sabe disso, ele tenta enfiar goela abaixo essa dobra, acabou de explicar, mano, o cara acabou de explicar, que não é dobra de lateral, nenhum dos dois é lateral, caralho. Ele joga com dois laterais de origem porque nenhum dos dois é lateral. Um é ala, o outro é zagueiro, meu Deus do céu. Os caras não entendem, o velho acabou de explicar. O Caixinha fez com o Luan Cândido. E eu não entendo isso, ó. O Abel sabe disso. Então, você acha mesmo que o Abel fala, não, o time joga melhor no 4-4-2. Mas eu vou enfiar goela abaixo a dobra de laterais pro torcedor engolir na marra, porque eu quero perder o meu emprego, eu quero perder o jogo, ser mandado embora, ser escorraçado, sair daqui como um perdedor. Então eu sei que tem um esquema melhor, mas eu vou escolher um pior só para deixar o torcedor nervoso e ser mandado embora.
Você realmente acredita nisso, Fábio? Treinador faz o que garante o emprego dele, velho. Não tem essa. Igual esse papo. Ai, o Abel prioriza a panela dele. Não, ele prioriza os caras que garantem o emprego dele. Você acha que o cara sabendo... Não, aquele cara tá jogando melhor que o outro. Mas eu vou pôr o outro e correr o risco de perder o jogo e ser mandado embora. Quem no mundo faria isso? Não existe isso. Não existe. O cara põe o cara que ele acredita que vai garantir o emprego dele. Eu vou pôr aquele ali, porque com aquele eu vou ganhar o jogo e aí eu não vou ser mandado embora. Porra, gente, treinador é gente igual você, igual eu, todo mundo. Porra. Bom, duas horinhas e pouco já aí, acho que podemos... Podemos encerrando, né? Uma informação aí, Tedes, que até foi veiculada hoje aí. Parece que a Puma retomou com tudo aí, viu, Tedes? Parece que houve ali uma reviravolta e a Puma ganhou forças de novo ali para renovar. Só uma informação pra galera aí. É, até justamente pelo embrólio ali, pela relação da Puma com o Cheiroso e tudo mais. Parece que a Puma voltou com tudo aí para renovar e continuar no Palmeiras, viu? Vamos aguardar essa novelinha aí, porque parece que a Adidas deu uma pisada na bola aí. Parece que tomou uma postura aí que o Palmeiras não gostou. E aí, com isso, a Puma volta a ganhar força. Porra, vou ficar muito feliz se ganhar a Puma. Porque eu tô torcendo desde o começo... Bom, na verdade, eu tô torcendo pra quem pagar mais. Mas o que a gente tá vendo é que pelo jeito a Adidas ia pagar um pouco mais ou tava meio que o mesmo valor e a Leila tá desesperada pra jogar o Palmeiras no colo da Adidas, não sei porquê. Mas eu tô torcendo pra Puma ganhar essa batalha aí, porque a Puma é pé quente, caramba, só fez camisa que levantou taça, porra. Eu quero que mantenha a Puma, pelo amor de Deus. Bom, meus porcos, agradecer demais aí a companhia de cada um de vocês, da audiência... Da melhor audiência do YouTube. Faltou a gente fazer a homenagenzinha aqui, né? Vou fazer a homenagem aí que eu prometi pros caras aí. O pessoal gosta de astrologia, de horóscopo, essas coisas. Então precisa ter a informação do horóscopo muito, do dia aí. Na moral, o Caipini é do signo de touro, certeza. Muito teimoso, muito teimoso. São Paulo, pô! São Paulo, Novo Horizontino! Perdeu pro Novo Horizontino! Aí, burro, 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 burro! Gente, ele é de touro. Ele é muito teimoso. E isso aí foi quando o Novo Horizontino botou no loló da Trica. Botou no loló da Trica, dentro da casa da Trica. E nego ainda reclamando porque nós ganhamos só de 1-0 do Novo Horizontino sem levar um susto o jogo inteiro. Pelo amor de Deus. Alô, agradecer mais uma vez a companhia de todo mundo aí, da audiência, a melhor audiência do YouTube. Agradecer também a companhia dos meus companheiros de bancada aí, começando por ele, o nosso Boca de Bueiro, a hemorroida mais famosa do Brasil, a Alemão Palestra. Suas considerações finais. Valeu, Tudescão. Bem, como diz o outro, né, cara, em relação a dobra de lateral... A ignorância, ó, vou ser poeteiro agora, hein? Poeteiro. A ignorância é o pum da alma. Olha, eu sou poeta mesmo, né? Eu tudo sou poeta. Mas eu sei, pessoal. Valeu, cara. Um abraço pra vocês. Valeu, mano, que os caras querem. Os caras estão te invejando, eles querem ser cegos, então eles não querem ver a realidade, entendeu? Eles querem ser cegos. Eu, cego, cegueta pra caralho. Consigo entender que Marcos Rocha joga de terceiro zagueiro, mas não é isso aí. Tedesco, um abraço para você, cara, um beijo no coração da sua porquinha aí, um feliz passo para você, para todo mundo da bancada, aqui pro Elhão, pro DJ, pro Veinho também, todos seus familiares, valeu, um abraço, toda a galera do chat também, tamo junto, misturado, galera, valeu, um abraço, fui! O nosso Alemão Palestra aí, ó, e mais um cafezinho. Elhão, suas considerações finais aí, convido os porcos aí para se inscrever na Terceira Academia Podcast.
Boa, então, rapaziada, quem tiver aí, se inscrevam no, não só no Terceira Academia, mas também no Porcaria Plus aí, no PVA, no canal do DJ também, mano, dá aquela força para a mídia alternativa, certo? Agradecer aí, Tedesco, mais uma tarde de resenha aí, trocar ideia de Parmeira aí, que é o que a gente mais gosta de fazer, certo? Tamo junto, mano. É isso aí, o nosso Elhão do Terceira Academia Podcast. Grande Elhão aí, ó. Ai, Silvanilton, você deixa o tio muito bravo com você. Analice, tem torcedores que não aceitam críticas quando o time vai mal. Nós estamos aqui há 2 horas criticando o time. Estamos aqui há 2 horas falando que o time jogou pedrinha. Há 2 horas falando que o primeiro tempo foi uma bosta. Há 2 horas falando que o Everton demorava 2 dias para repor a bola. O que torce alguns torcedores... Alguns não. O que torcedor... Torcedor não aceita é nego finzicar o time dele antes da próxima partida, ainda mais sendo uma final. Torcedor não aceita, é isso. Vagabundo vir na minha live e falar: vai perder o próximo jogo, vai apanhar, vamos perder do Santos, vai perder. Isso eu não aceito. Não aceito mesmo, porque isso não é postura de torcedor. Ser exigente, ser corneta, criticar, xingar, perseguir, até isso dá pra aceitar. Mas quando vagabundo vem aqui falar que tá torcendo contra, torcendo pra perder, só pra falar que tem razão, eu acho que nenhum torcedor de verdade, que ama de verdade o seu clube, tem que aceitar. Não, eu não aceito essa postura. Não aceito. Ai, tem que respeitar. Respeito a sua pessoa, mas sinto nojo da sua atitude. Não respeito. Tenho desprezo por esse tipo de torcedor. Secou o meu time? Eu quero que você morra no Brás. Simples assim. DJ Bruno Metz, suas considerações finais aí. Valeu demais a todos aí, encerrando uma semana, feriadão aí, o Danilão já deve estar feliz, hein? Deve estar com a galera toda na casa dele, João Linguiça, Tião Mandioca, Rolane, a turma lá da aclimação. Mas vamos que vamos aí, Tedesco. Já saiu, inclusive, aí os 2 árbitros que vão comandar essas 2 finais aí de domingo, né? O Flávio Rodrigues vai ser o jogo da Vila Belmiro, às 18 horas aí no Domingão, para a galera que não tá sabendo, e o jogo da grande final, o último jogo, Rafael Claus vai apitar o jogo da volta. Então já foi definido os 2 árbitros aí das 2 decisões. Beleza, galera? Então, Domingão aí, primeiro jogo da final, Palmeiras e Santos aí pela Record e todos os outros canais aí. Vamos que vamos aí, que o Palmeiras faça um excelente jogo, vai ser um adversário difícil. Santos, acho que, ao lado do Palmeiras aí, o segundo time, vem numa crescente aí, legal, mas aí com... Confio no Palmeiras e vamos que vamos. Deixei o link aí do meu canal, o canal do DJ, quem puder se inscrever. Falta apenas 25 inscritos pra gente bater os 600 aí, ó, galera. Quem puder, quem ainda não é inscrito, galera aí do PVA, do Porcaria, se inscreva aí pra gente bater esses 600 inscritos aí. Um fim de semana aí, um bom restinho de feriado a todos, abençoado. Fiquem com Deus aí, valeu. Tedesco, Danilão, Alemão, se inscreva lá no Terceira Academia Podcast. Avante Palestra aí, tamo junto. Valeu, abraço, tamo junto, valeu. É isso aí, o nosso DJ Bruno Matos. A Silvanilton, pelo amor de Deus, hein? Vagabundo não, é uma palavra pesada. Então tá, então substitui vagabundo por malandro, neguinho, nego vem aqui, fulano vem aqui, o Zé Mané vem aqui. Você muda pela palavra que você quiser. Velhinho, suas considerações finais. É isso aí, Rodrigo Tedesco, mais um cafezinho entregue com sucesso para as 3 audiências ali. Galera, esse negócio aí, assim, cada um tem opinião, mas o que importa é o Palmeiras, cara. O Palmeiras jogou mal, a gente falou aqui a live inteira. Só não pode torcer contra, mano. Só não pode torcer contra. A gente falou só isso, cara. Que eu não aceito. O resto isso tudo eu tolero. Eu vejo aqui a galera falando, tudo bem aqui, cada um tem uma opinião de jogo, de análise, de ver até a situação do gramado lá, tá correndo menos, então cada um tem sua opinião, a gente tem que respeitar, acho que a opinião de todos. Realmente, a gente falou aqui a live inteira hoje, tá, Tedesco? O Palmeiras não jogou bem, o Palmeiras jogou mal, o Palmeiras foi um time aí competitivo e conseguiu ganhar o jogo ontem com a sua qualidade, com o seu trabalho, tá? Mas jogou mal, a gente respeita. Mas aí o posicionamento que a gente tá tendo aqui é de um cara que tá falando assim, porra, o Palmeiras, se jogar essa bolinha contra o Santos, vai perder.
Pô, eu sou palmeirense, cara. Eu não vou torcer pro meu time perder nunca. E se jogar essa bolinha contra o Santos, que ganhe do Santos na Vila Belmiro, que ganhe do Santos no Allianz Parque. Esse é o espírito do torcedor. Não é jogando bem ou jogando mal. E cada jogo é um jogo. A gente jogou muito bem contra a Ponte Preta, com o mesmo esquema tático ontem. Não encaixou o jogo contra o Novo Horizontino. Contra o Santos, pode encaixar esse jogo de novo. Sabe, a gente já ganhou do Santos no primeiro turno, 2-1. Então, isso que eu também não admito. É torcedor palmeirense vir na live e falar, porra, vai perder se jogar essa bolinha. Bolinha tá aí. Tamo aí na final. Estamos na final invicto com essa bolinha que a Sociedade Esportiva Palmeiras vem jogando nesse Campeonato Paulista. Desculpa. Muito obrigado a todos vocês. Quem não deixou o like, deixa esse like aí nos três canais, nos quatro canais ali. Fortaleça o nosso trabalho, se inscrevam, deixa o like. E é isso aí, Barba. Bom final de feriado aí pra todo mundo. E como eu sempre digo, a porcão no final dos meus vídeos e nas minhas lives, avante, mais muito avante. Palestra, valeu! O Danilão do PVA aí, e mais um cafezinho com muita palestrinidade. Tá vendo porque eu já ia encerrar, mas eu tenho que falar e pegar esse... Tá vendo por que que eu deixo os rival aqui, os anti aqui? Os caras proporcionam momentos de extrema alegria. Bom, pra começar, já temos aqui, esse aqui é o único caso de um cara que torce pra um time e o apelido dele é o maior ídolo do outro. Eu falo sempre, é o caso curioso aí do nosso Romarinho Mengo, que seria o mesmo que eu usasse o nick Marcelinho Palestra, Tevez Alviverde, primeiro de tudo. Mas olha o que ele me solta aqui, ó. Adidas, Nike e Pullman. Você quer vestir o seu time o quê? Com o saquinho do pão de forma, é isso? Pullman, mano. Que porra é essa, Romarinho? Volta pra escola, rapaz. Você tá maluco? Nem saber quem é ídolo do seu time você é, meu. Você sabe? Você ainda por cima vem me falar de saco de pão ao invés de marca de material esportivo. Eu teria um desgosto profundo se faltasse o Flamengo no mundo, a piada do Brasil. Agradecer mais uma vez a companhia de cada um de vocês. Pedir para vocês que não são inscritos se inscreverem aqui no canal Porcaria, porque todo dia tem conteúdo novo para você. Deixa também o seu like para avisar o robozinho que o vídeo tá bacana. E claro, não vai esquecer de apertar o sininho para você receber aquela notificação do seu tubo toda vez que eu postar um vídeo novo do Palmeiras para você. Por cada mais uma vez, muito obrigado pela companhia. Fiquem com Deus. De minha parte, tchau e avante, Palestra!